Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 299, 300 real, né? 299 moral aí, episódio 300 real. Tamo aí de Morning Crypto, bem-vindos todos, bom dia. Bem-vindo, meu caro Fabilians, fez falta, viu, o cão? Pois é, cara, tava sumido aí, espero que esteja tudo bem. Apareceu, né? Apareceu ontem lá no Spaces. Que bom que tá de volta, cara. Faz falta, some não, ó. Já queria deixar um salve aqui pra galera que deixou o follow, ó. O Alquimista mandou 4 meses de sub. Contador Libertário deixou o follow e o sub. Obrigado, contador. Obrigado. Esse cara também conheço de longa data do universo Bitcoiner brasileiro. Gui do Boto, obrigado pelo Prime também, meu caro. Valeu pela galera aí que deixou os subs, valeu pela confiança aí no trabalho, valeu pela força. Já queria deixar um salve para quem chegou cedo aí no chat hoje, né? Fabilians foi first, caiu da cama hoje, né? Sacanagem. Edilson, bom dia aí, meu caro. Crypto Ninjas Co, bom dia. Kim Demonha, tava ontem também, ficou até o final lá do Spaces, obrigado. Bom dia, Kim. Cássio Marcon, Thiago BTT, Rodrigo RCM, bom dia, meu caro. Afonso Neto tá por aí também, quem mais tá chegando? O Haas já tá por aí, bom dia, Haas. Bom dia pra galera, Gabriel Soares, Dev, bom dia também, bem-vindo aí. Pra galera que tá chegando agora, não esqueça aí a sua jarra, o seu balde de café com Red Bull, hoje eu tô nessa, na base do café, balde de café. Eu vou falar que o bicho tá pegando, né? Porque eu fui dormir, era mais de 8 horas da manhã e 11, eu tava de pé já pra começar a montar o Morning Crypto. Vou te falar que o bicho pegou. O Spaces ontem foi muito legal, assim, foi tipo 5 horas e 40 de Spaces, batendo papo de assuntos dos mais diversos, assim. Mas foi legal porque eu pude compartilhar um pouquinho dessa saga, né? Dessa jornada insana, insólita, que eu venho vivendo aí. Compartilhar e escutar outros pontos de vista e partilhar disso também, né? Quem me comportei no Spaces. E comportou, quem? Se comportou. Foi até, tipo, como que eu posso dizer? Inusitado, né? Inusitado, sim. Aqui comportada, bonitinha no Spaces lá. Eu acho que ela tava tímida, na verdade. Ela não pegou intimidade. Porque, coitado do povo, se ela pegar intimidade, vocês sabem, né? Eu falo que é a presidenta da facção dos Chibentos, cara, né? quando a Kim tá girando, mano. Quando a Kim tá girando, ninguém para, cara. Quando a Kim começa, entra girando, velho. Aí não tem como, mano. É o Taz, é o próprio Taz, né? Acho que ela tá até quietinha agora também, porque dormiu pouco, né? O povo tá chegando aí agora. Eu já tô aqui desde cedão, né? Já montando as paradas. Então, se eu der umas ratas no programa de hoje, eu já peço até desculpas antecipadamente, porque dá um desconto. Dá um desconto aí, porque o bicho tá pegando pro meu lado, né? Eu tô quebrado, quebrado. Renan Ferreira, bom dia, meu cara. Já conheci o Jeff... Ah, entendi. Não, tava bonitinha lá, sentadinha, ali no auditório, comportadinha, né? Interagir um pouquinho lá, tal. Chacal, bom dia também, bem-vindo. Eu também, eu tomei um banho gelado quando eu acordei. Eu tomei um banho gelado pra conseguir, tipo, tentar deixar de ser zumbi. Bom, galera, vamos lá para os recados, né, ó. A gente atingiu os 450 inscritos, na verdade estamos com 504 inscritos. Lembrando, ó, temos quantos pegaram ticket? Deixa eu ver aqui. Olha só vocês, presta atenção no que vocês estão vacilando. Você que está assistindo Morning Crypto, você está vacilando se não pegou ticket para o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition que vai acontecer na próxima segunda-feira. Pegue o ticket. É de grátis para você que está inscrito no canal. Né? Tickets extra, você vai usar bloquitos. Então, todo mundo que ganhou sub,
que a galera dropou subgift aí no chat e tal, pode pegar um ticket para o sorteio. Imagina aí, tem 504 inscrições dropadas. Eu não lembro quantas inscrições estão ativas, mas são mais de 300. São mais de 300 inscrições ativas e apenas 61 pessoas pegando o ticket. Vacilões. Quem não pegou o ticket, eu só tenho a dizer que está vacilando, tá? É isso que você está fazendo. O senhor está vacilando. Eu vou até marcar aqui para depois eu lembrar e ver se eu faço um corte, tá? O senhor está vacilando. Não vacile, senhor vacilão, tá? É de grátis. Você está inscrito. É só pegar o tico, né? Não vacile. Mas estão avisados aí. Ó, já acabaram de pegar mais um, 62, tá valendo. Manda ver aí. Né? Deixa eu, até pra poder zoar direito, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Sobra mais, sem dúvida. Eu queria ver se eu conseguia pegar as atividades da Twitch. Não tenho. Então vai ficar assim. Eu não sei quantas pessoas tem aí na Twitch agora assistindo. Paciência, vai ficar assim mesmo. Tá? Então pegue o ticket. Pegue o ticket. Vou falar de novo. Pegue o ticket, tá? Você pode, tá? Tem aí 300 pessoas, só 62 pegaram o ticket. E ó, só tem essa e mais uma. Só tem essa e mais uma. B.O.O.M. Dia. Bom dia. A segue Shiba neles. Que Shiba neles? Bitcoin na veia. Digo, na veia. Pô, não vai jogar Bitcoin na veia. Coitada, velho. Mas Bitcoin na veia tá valendo, né? É, tudo Shibento. A galera que não pegou o ticket aí pro sorteio é Shibento, cara. É motivo aí de piada. Desculpa aí, mas é motivo de piada, né? Fazer o quê? Paciência, né? Paciência. Cypherpunk Cosmopolitan, bom dia. Nagashiba, bom dia também. Bem-vindos aí. Bem-vindos, né? É, isso aí. Respeitem a rainha. Respeitem a rainha, tá? Respeitem a rainha. Então, vamos lá. Bom, passado... Ah, então, como que vocês... Se quiserem, faço esse serviço de pegar ticket para vocês. Nada que umas chibinhas não paguem. Ah, mas os caras não pedem oportunidade de dar golpe no outro. Ah, meu Deus do céu. É brincadeira, viu? É, que dó. Que dó. Milton Amâncio, bom dia aí. Bom dia. Eu até perdi. Ah, então. Se você quer participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition e ainda não está inscrito aqui no Morning Crypto por algum motivo do além, você pode se inscrever gratuitamente utilizando o seu Amazon Prime. É isso aí, com o seu Amazon Prime. O mesmo Amazon Prime que te dá acesso aí a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon, ainda permite você se inscrever gratuitamente aqui no programa e participar dos sorteios exclusivos para os inscritos, minerar bloquitos mais rapidamente, participar do sorteio, sorteio já falei, que mais? Participar da DAO, bom dia, né? Ratanabaenses. Puta, é muito alastro, né? Pô, a Dani, você não precisa chegar ofendendo a galera também nesse nível, né? Nak, bom dia, bem-vindo aí. Bom dia também, tá, doutora Anne? Bom dia. E o Amazon Prime, você ainda pode se inscrever gratuitamente aí no Brasil por 30 dias, né? Eu não lembro se eles tiraram isso do ar, mas era, né? 30 dias aí de grátis. Então, você pode sim se inscrever gratuitamente aqui no Morning Crypto e participar do sorteio que acontecerá na segunda-feira, episódio 300 moral do Morning Crypto. Vai acontecer na segunda-feira. O que mais que eu tinha pra falar? Acho que era isso. Ah, e também é Subtember. Se você, por acaso, quiser se inscrever diretamente pela Twitch, não tem problema nenhum. Clica no botão de se inscrever, que está embaixo em algum lugar aí da tela, né? Tá por aí. Tá com desconto de 30% em setembro. Então, não perca a oportunidade aí de se inscrever. Se você quiser aumentar o seu número de bloquitos para pegar mais tickets, cada sub, 1.500 bloquitos. Se você dropar sub de presente... 1.500 bloquitos por sub de presente que você dropar pra galera do chat.
Então você pode farmar bloquitos, mais bloquitos aí para aumentar suas chances no sorteio da Ledger. Tá por conta, recado dado aí, né? Só não faz quem não quer. Bom, e a gente ia ficar de olhar a variação da AVAX, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 1.954 bloquitos de 9 participantes. Ah, o Cypherpunk falou, eu acho que tinha que subir o custo do text-to-speech, já que o povo vai usar para ficar falando de Shiba na minha orelha. Pois é, né, Cypherpunk? Podia ser, se o cara falar Shiba, ele podia até taxar, né? Não podia? Se falar Shiba, eu taxo o cara. Bom dia, Chibentos. Puta, é dose, cara. É dose. Ainda você dá ideia, Cypherpunk. Mas você tem um ponto. Você tem um ponto e eu não discordo do senhor, cara. Eu não discordo do senhor. Ninguém merece, né? Logo cedo, ninguém merece. Vamos combinar. O povo tem pouco, o povo respeita pouco a gente, né? Aqui, eu tô ouvindo o podcast do Urge, tem uma pergunta sua. Ah, quem tava lá no Urge também? A Kim tava onipresente. É isso, já entendi. Então vamos lá pagar marreco de hoje. Então a gente ficou de ver a variação da AVAX, né? Depois das notícias que a gente viu ontem. Bom, vamos lá então, que rufem os tambores. Vamos descobrir em que pé que ficou a variação dessa AVAX aí. Nossa, mano! Nossa, cara! 6,50%. O que que é esse mercado? Vocês são, cara, vocês, né? O mercado é maluco. Bom, o chat é reflexo do mercado, né? Principalmente da galera da gangue. É reflexo do mercado. Então, olha lá. Positivou. Positivou. Quem apostou em positivo? Porra, cara, se deu, foi a bem. Quem apostou em negativo? 78%. Se deu, foi é mal. Se deu, foi é mal, né? Para vocês verem como que é o cassinão do mundo cripto. Cassinão do mundo cripto. Então, quem apostou em negativo, aí paga marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Quem apostou em positivo aí, mano, se deu foi muito bem nessa aposta de hoje. Vocês verem como que é nosso mercado insano aí, né? Melhor perder bloquito, né? Melhor perder bloquito do que ficar brincando no cassinão e perder dinheiro de verdade que você podia estar usando para Ontem comprar o Ed Bitcoin. estava acelerado. Parecia o Papa Léguas. Ed Léguas ou Papa Ed? Como assim? Como assim, acelerado? Não, eu tô mesmo, mano. Eu tava com uma jarra de café aqui durante o Spaces, né? Se foi durante o Spaces, eu não sei se tá falando do Spaces. O Spaces começou, era 2 horas da manhã aqui na Estônia pra mim, né? Agora, não sei do que você tá falando, não, Rodrigo. Eu acho que você tinha que estar tá banido. Eu não sei. Como eu não entendi? Como eu não entendi? Eu não sei, né, o que é que tá acontecendo aí. Marco Bruno Deve, bom dia, meu caro. Salve, salve, salve. Bem-vindo aí. Bem-vindo. Espero que seja tudo tranquilo por aí. Então, galera. Bom, foi dados os recados. Ah, sim. Lembrando que quem tiver inteiro aí no final da live de hoje, teremos um sorteio aí de Satoshi. Serão 2.299 Satoshis. Já tá no esquema. Cypherpunk, eu voto pra custar 200 bloquitos ao invés de 20. Opinião. Esse é o tipo de coisa que tem que ir lá pra DAO, viu, Cypherpunk? Tem que ir lá pra DAO. Esse tipo de coisa eu posso aumentar, não tem problema nenhum. Mas aí tem que, né? A galera. Lançou um projeto, Marco Bruno? Manda pra gente o link, cara. Eu abro aqui. Quero ver qual é que é. Manda aí, manda aí. Aí você consegue colar o link? Consegue, consegue. Ah, o Realistic Ducks já tá por aí também. O mano paga marreco. Pois é, bom dia, Realistic Duck.
Ah, que isso, Marco Bruno. Que isso, cara. Obrigado aí pela presença aí. Mas compartilha o link aí que... Você quer? Vamos no Discord e você comenta um pouquinho sobre o projeto para eu entender mais? Vamos lá? Opa! Tô até abrindo aqui, ó. Ah, você foi contratado como dev do projeto. Legal. Eu tô até abrindo aqui, ó. Pera aí, que aí tem que abrir a parada, né? Aguenta a mão aí. Ixi, eu tô deslogado. Puta, ô Marco Bruno, eu vou ter um problema aqui. Deixa eu ver se eu consigo logar pelo celular. Porque eu tô sem a parte de senha pra logar nele agora. Né? Eu não vou. Não vou abrir os. One password aqui. Ué, cadê o Discord? Oxi. Tá aqui, vamos ver se eu consigo logar. Pera aí. Pera aí, aguenta a mão. Só um segundo. Segura, segura, segura. Acho que vai, hein? Tentar usar o celular aqui para logar no aplicativo. Faz o login aí, filho. Ah, entrou. Beleza. Tá entrando, tá entrando. Eita, que bagulho bagunçou toda paradinha aqui. Vamos ver, Marco Bruno, você me escuta, cara? Desculpa, e aí, mano, como é que você tá? Bom Tudo bom? dia, boa tarde, né? Você tá aqui na hora. Boa tarde. É, boa tarde, verdade. E aí, tudo suave? Tudo certo, cara. Suave. Conta aí que história é essa, cara? O que que aconteceu aí, Não, esse projetinho? eu entrei numa hub, mano. Os caras me puxaram pra uma hub, porque eu tava querendo aprender NFT, né? Assim, na prática, né? Pra eu colocar lá no meu projeto. E aí, eu queria aprender a mexer com o smart contract, mas na prática, né? Porque eu já tinha estudado a teoria, mas não tinha lançado nada. Entendi. Não Eu tinha falei, lançado. lançar, lançar sozinho, assim, é, tipo, eu não sei lançar o projeto, eu queria lançar o projeto mais básico, eu tava estudando, né, muito tempo atrás, falei, o projeto mais básico no mundo, de cripto, no geral, assim, apesar de não ser, eu não sou muito fã, tá, sendo bem sincero, é NFT Art, é o mais simples de lançar, É o mais assim, tipo, é o simples, sem básico do dúvida. básico. Aí tem uns moleques que faz só isso, tá ligado, eles ficam flipando NFT e ficam lançando. Eles flipam e lançam, tipo, vive disso, tá ligado? E é uma comunidade gigantesca, assim, é um absurdo, eu achei A bizarro. gente viu uns É muito projetos grande. aqui no Morning Crypto, cara. Tinha uns moleques que eles estavam fazendo esse tipo de trampo, tipo, de maneira serial, assim. É, só lança, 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 É. lança, lança. Ah, então, eu tô fazendo um framework pra isso, pro Hub lá. E aí eu vou ter uma participação de todos, aí vai ser mais interessante, né? Tá. É, mas tô fazendo um framework pra, tipo, as pessoas conseguirem lançar o projeto inteiro do NFT, e a única coisa que vai ter que fazer é diferente é a arte e o site. Tipo, é Entendi. isso. Porque tem que ter uma cara ali, né? Não adianta ficar aí tudo sites iguais, né? Ficar meio feião, né? É, o projeto Mas tem que lança ser aí, um né? projeto completo, né? De tipo, com. É completo, é site, motivo, valor, proposta de Isso. valor, tudo próprio, né? É. Faz sentido. Tudo próprio, né? É. Aí eu fiz um, mas tá legal isso aí. Foi o primeiro que eu fiz, eu entreguei. É, não deu sold out, não deu. Os mods estão bem fraquinhos, assim, cara, do projeto. Eles não dão muita atenção pra comunidade, são um pouco ruins. Entendi. Mas pra mim tá sendo legal porque, como dev, eu aprendi a fazer todo o processo de mint, do smart contract, tem stake. Ontem entreguei o stake. Mas se quiser, eu te mostro aqui na rede de teste. É. E eu entreguei, aí hoje eu vou, agora entreguei stake, entreguei o token off-chain. Aí essa semana eu vou fazer o marketplace, e na semana que vem eu vou fazer o token on-chain. Entendi. Já tá todos os contratos feitos, estou fazendo a interface, né? Porque demora tal. Eles queriam lançar antes, né? Falaram assim, ah, vai demorar. Eu falei, vai demorar, cara, fazer tudo isso, vocês querem? Pô, Vai não, dar trabalho. não, não é a pastelaria, né? É, mas assim. Se vocês controlarem a comunidade, mas eles não conseguiram, não. É, Entendi. controlar muito bem a comunidade. Eles fazem o tweet, mas as pessoas perguntam, eles não respondem. Tipo, eu lancei um stake ontem. Aí a galera, pra que que serve stake? Pra que eu vou usar essa moeda que tá aqui, que tem no daily? Tá ligado? Aí eles não respondem, mano. Eu não vou responder, sabe? Eu não posso atravessar o trampo dos outros. Mas eu tenho muita vontade de ir lá e responder, mano, isso é uma moeda, velho. Porque aí se eu falo, eu vou ter que fazer. E eu não tenho qual que é a ideia deles, né? Eles têm muito contato, né? Os dois meninos lá. Que são os criadores.
bastante mesmo, eles ficam fazendo trade o dia inteiro. E aí eles conhecem muito criadores de projeto, tal, os caras que criam projeto pra caramba todo mês, né? É, E toma eles vão cuidado com os fazendo. rug pull, viu, cara? De verdade. Sim. Tem esse povo aí que, Não. mano, tem que tomar muito É. cuidado com os rug pull e sobrar pra você atuar ainda. Não sei É, deles, não conheço, mas só, né? Bom, avisar. não. É. É, não, minha parte eu falei, né? Tipo, a comunidade perguntou assim, o que que você tá fazendo? Ó, eu estou fazendo só a parte de dev. Eu não tenho nenhum, tipo, eu não tenho nenhuma influência no projeto. Entendi. Eu sou um freelancer, tá ligado? Eu recebi já, fiz e eu vou entregar. Vocês vão ver tudo funcionando. É isso. Se não estiver funcionando no site, aí é um problema meu. Se não estiver funcionando no smart contract, já é um problema meu. Agora, se o projeto não hypou, se não tiver nada na lojinha que vai ter um marketplace, com a whitelist, que eles vão fazer, né? Se não tiver nada no marketplace, não é culpa minha que eles não colocaram, tá ligado? Não tem como eu colocar as coisas lá. É, mas é, só até, Entendeu? bom, é uma coisa que a gente viu acontecendo aqui também Mas dá um conselho, é bom. dos caras que estão fazendo e que acabam porventura, por um motivo ou outro, né? A gente espera, obviamente, que o pessoal esteja fazendo um bom projeto, mas vamos supor que porventura não aconteça algo de errado. Os governos, eles estão falando assim, se a gente identificar Ah, quaisquer entendi. pessoas que estão envolvidas no projeto, serão responsabilizados. Ah, Então, entendi. mesmo que você esteja só atuando no desenvolvimento, a partir do momento em que você é identificado como uma pessoa, eles estão responsabilizando e tá pondo gente, tá prendendo, né? Eles estão indo atrás, assim, e Isso colocando aqui. até a polícia internacional, tal. Então, tipo, uma coisa que sempre tem que tomar muito cuidado mesmo é a galera que tá por trás desses lançamentos e de repente não ser usado aí pra galera se alavancar em cima e acabar sofrendo. Porque o pessoal falou, não, ele estava envolvido, ele estava no projeto, foi ele que desenvolveu. Porque os caras, na hora de sacanear, eles botam a culpa e falam, não, foi o cara que desenvolveu, o sistema não funcionou na hora que tinha que funcionar. Para a comunidade, eles tiram muito o corpo fora. Não sei se, Entendi. obviamente, eu não sei se é o caso, mas são coisas que acontecem no ecossistema. O Mint deu ruim no Mint, não foi minha culpa, tinha outro dev. Aí, mas a gente pintou normal, né? Só atrasou. Mas é porque outro dev estava responsável por isso. Porque eu, como eu não tenho uma experiência, aí ficou outro dev. Aí Entendi. não conseguiu, assim. Na verdade, teve os problemas, acho que teve alguns problemas pessoais, tá ligado? E aí deu ruim, assim, mas acontece. Mas assim, o que que poderia dar ruim? Tipo, você fala de os caras roubar dinheiro da galera, coisa do tipo. É, coisas do gênero, assim, né? Pegar dinheiro da Ah, galera, pegar o fundo do stake e sumir com o fundo do stake, não. Ah, abandonar o não tem. projeto. Essa parte que é legal. Não, a moeda não tem. Por isso que eu me envolvi um pouquinho mais tranquilo, assim. Né? Só queria saber se eu tinha tomado cuidado direito, tá ligado? Não tem liquidez a moeda, já não prometeram que não ia ter mesmo, tá ligado? Que a moeda é para você comprar a whitelist, é só isso. Então a proposta de valor dela, se você tem o NFT, você vai lá com o NFT, você põe ele para stake, ele te dá a moeda e você vai lá e compra o whitelist para outros projetos. Para quem faz trade o dia inteiro, né? Disso, quer estar nas whitelist. E quanto menos trabalho para estar na whitelist, melhor, entendeu? Entendi. Tipo, o cara não precisa ficar dando RT, ele vai lá e compra, pronto, já tem minha whitelist aqui. É, Tá. para ele é mais fácil, né? Então a troca é essa. Então não tem nenhuma mecânica assim, tipo, o cara comprou o NFT. Aí o dinheiro foi para carteira, os caras fizeram o withdraw da carteira e acabou, não tem liquidez. Entendeu? Entendi. É tipo, em nenhum momento foi falado, não tem roadmap, não tem nada assim. Entendeu? Então não tem promessa o projeto. Tá. É um degen, tá ligado? Que eles chamam. É, Mas isso é a um galera já degen, queria entendo. fazer. É. Então, tipo, eu tô mais tranquilo porque não tem nenhuma relação de promessa. Porque na Suécia isso é um problema. Porque, por exemplo, o acordo verbal que eu tive com eles. Que eu falei que ia fazer, na Suécia é um problema, porque agora eu tenho que fazer. Que É acordo, que se você fala, na contrato, né? Suécia é lei. É É um contrato um já. contrato, é. Não é igual no Brasil, que a palavra não vale nada de forma judicial, né? Que vale é tipo, ah, você assinou o contrato? Você tem um e-mail? Você tem prova? É, então, tem que ter a prova de que houve um acordo, né? Tá ligado? É. Tem que ter a prova Mas de que aqui houve um basta acordo. falar, assim, já gera um problema gigantesco, sabe? Então eu tenho Entendi. muito cuidado quando eu falo, assim. Tanto prazo eu não. Dei nenhum negócio de prazo pra eles, não falei nada de prazo. Falei, ó, vou fazer, assim que eu terminar, eu entrego. Mas sem Entendeu? dúvida, Aí como fica fazendo. experiência, faz todo sentido, assim, poder participar de um Sim. projeto, entender a mecânica, entender os pontos que são fortes, pontos que são fracos, que nem se identificou, ah, elas estão dando uma mancada lá com a comunidade, não estão falando com a comunidade.
E a comunidade sente falta. E todos esses projetos é comunidade first. E o projeto, ele é resultado de uma comunidade bem desenvolvida, uma comunidade bem envolvida, na verdade, com o projeto, né? E Não. então essas coisas, assim, elas acabam é bom prestar atenção nessas coisas para você para não cometer os mesmos erros, né? Porque um projeto flopa, porque às vezes o cara não dá atenção para a comunidade, abandona, esquece, e a comunidade sente isso, né? Sim. É importante isso. Tipo, eu tô criando um pessoal com um amigo meu, que vai ser tipo, vai dar acesso a. Assim, já falei pra você da plataforma de curso, né? Que é uma parte do Patch Snower lá, que é o projeto maior, né? Mas essa plataforma de curso vai ser o NFT, vai ser um pass, né? Vai ser o pass pra plataforma de curso, que eu Membership, quero né? testar. Um pass. Isso é O legal. membership, é. E aí, tipo, esse daí eu vou levar de frente, assim, sabe? Vou responder a comunidade. Eu já vou colocar no Discord o horário que eu vou responder a comunidade, porque eu preciso codar, né? Então eu vou deixar lá, tipo, no lugar de infos, eu falar, de tal a tal hora eu vou responder o máximo que eu conseguir de mensagem. Quer dizer que eu vou responder todo mundo. Quer dizer que eu vou responder na ordem que todo mundo mandar, entendeu? Porque eu sou um só. Lógico. Esse pass para mim faz muito sentido. Eu tenho um membership que eu peguei, é um blog baseado numa plataforma que é ancorada no Bitcoin, é de um blog, ele chama Ô, caceta, esqueci o nome do blog agora. Eu tô virado, fiz um spaces até agora 8 horas da manhã hoje. Terminei 8 da manhã. Esqueci o nome, beleza. Mas aí, Tá para bom. poder participar, para poder ter acesso antecipado a esse blog, eles fizeram a venda de NFTs, que esses NFTs são memberships que dão direito a várias coisas, inclusive a parte de monetização do blog. Então, Não, analytics, que legal. monetização. É tipo o premium. Você tem o blog de graça. Se você quiser as Certo. funcionalidades premium, você compra o membership. E o membership é o NFT. Se eu não quiser mais ter o membership em algum momento, eu Você posso vender. passa, né? Eu passo adiante e outra pessoa passa a ter o acesso que eu tinha, né? Então faz Não, muito isso aí. sentido, assim, para mim, o NFT como membership. Se a pessoa não quer mais, ela se desfaz, passa adiante e tá garantido que ela não tem mais o membership e a outra pessoa tem. E é o único que eu tenho, assim, eu acho muito legal esse modelo de pass, de membership. É isso. Ó, isso aí eu posso até te mostrar a arte toda aqui. Eu posso mostrar o projeto também, eu não ligo não, tá? Não tem problema? Eu tenho um amigo Compartilha na. aí, vamos ver. Compartilha. Deixa eu ligar ali na mainnet, porque na principal eu só tenho um NFT e eu não quero ficar gastando gas Ah, pra colocar em lógico. stake. Lógico. Deixa eu achar aqui só. Foi mal. Ah, tá de pé aqui o projetinho. Ó, é esse aqui, ó. Que é o primeiro que eu fiz, eu fiquei feliz, mano. Pegar ele, eu só vou compartilhar a tela aqui para Que pôr bom. direitinho. Fica à vontade aí. Mas não veio ainda para mim a tela, que sua tela aqui. Não, já dei share. Tá dando share já. Poxa. Ah, peraí. Peraí, não. Eu Eu acho que você não fiz entrou só. besteira, eu tinha feito besteira. Deixa eu pôr ela aqui na tela, só um segundo. De boa. Tá Cadê, aqui, cadê, tá achando. cadê? Vou mostrar. E foi legal, assim. A experiência tá sendo boa. De aprender o corte de código. Tem algumas coisas que não estão sendo legal, mas é essas coisas de. Eles vão responder a comunidade e tal. Deixa eu só ver aqui. 3, 2, 1. Foi, tô com ele na tela aqui, ó. Ó, tá vendo? É isso aqui, o projeto. A arte é bonita. A arte não é feia. Eu achei legalzinha a arte, tá ligado? Mas eu tinha achado caro. Achei bem carinho. Caro, né? Alto. É alto. Vendeu 300 e pouco de deu de venda, assim. Eu fiz. Aí foi Caiu legal, né? Que eu bastante o peguei isso. mercado de NFTs desse tipo, né? Sim. Caiu Caiu isso aqui bastante. já. Não existe mais quase. Aí fiz o contadorzinho e tal. Fiz tudo bonitinho. Fiz a página de mint. Eu posso colocar ela aqui. Ficou bem bonita a página de mint. E o site foi todo eu que fiz. Porque o design não sabia fazer site. Então ele não tinha o logo. Aí eu improvisei no logo, tá ligado? Fiz um login improvisado aqui. Por isso que é o trabalho que não foi tão legal assim, mas eu queria pegar a experiência, então nem sempre o primeiro trabalho é gostoso, né? Lógico. Aí ontem eu fiz, né? Ontem eu fiz o stake, né? Aí acho que tá todo stake aqui.
Tudo pra cá. Ah, deixa eu ver se tô na network certa, acho que tô na network errada. Tô na network da minha aqui. Tô nessa daqui. Gordy. Contrato que. É, tô na girly. Senão não vai carregar nada. Então tem esses dois, tá vendo? Aí eu tive vários cuidados aqui, assim, de feedback. Isso aqui é o daily, tá vendo? Quando você clica, ele já te mostra a soma que você vai ganhar da moeda. Então, zero é 0,1, né? Da moeda por NFT. Qual que é o racional por trás, o economics, para você deixar um NFT em stake e ele gerar dinheiro? Isso. O que acontece para que esse dinheiro seja gerado? Então, esse daqui é só um token, né? Off-chain, por enquanto, que é o token do CryptoX mesmo. E a ideia, o próximo passo, agora a galera já colocou em stake, acho que tem uns 40 em stake, de 30, 300 tá bom, tá ligado? É, e aí a galera vai pegar essa moeda pra comprar whitelist no marketplace que eu vou fazer. Mas É ele só isso. NFTs são É só guardados isso. em Não tem mais nada. blockchain ou em Não tem servidor? liquidez, tá ligado? E a Mas moeda vai ser on-chain também. deixa só para entender melhor do economics, Tá. essa moeda ela é criada do nada para a pessoa e fica dando moeda para as pessoas? Quem deixa ela? Isso. É. Só deixou stake cada Nossa, cara. dia dá 0,1. É isso. É bem Ah. simples, tipo. Não, é É a simples, mecânica é que que eles assim, fizeram. é que É. não faz muito sentido, que o Pra mim dinheiro também não. criado do nada, assim, não faz sentido, né? Não tem É. um porquê. Porque o stake, na verdade, das plataformas de stake, o que acontece? O cara, ele coloca a moeda lá, e aí Certo. alguém pega emprestado essa moeda que a pessoa colocou, usa a moeda para alguma coisa, e quando ele devolve, ele paga os juros pelo empréstimo. E aí a pessoa Ah, sim. recebe. Já Então, vi esses o takes. stake mesmo acontece isso. Algumas plataformas criam essa coisa do dinheiro do nada, mas é que essa de criar o dinheiro do nada, ela meio que não. No economics mesmo, ela não consegue parar de pé, porque é dinheiro É. criado do nada, não tem valor no final das contas. Não, não tem. Esse daqui nem tem valor porque nunca vai ter liquidez. Qual que é a proposta, acho que eles tinham na cabeça, né? Criar meio que um alpha group, tá ligado? De NFT. Tipo, ah, eles vão lá, criam uma comunidade grande, mas acho que eles não estão tentando, então não vou conseguir. Mas imagina assim, você tem uma comunidade legal de traders de NFT, aí você tem uma plataforma onde eles têm um NFT lá que eles compraram para entrar nessa comunidade. Aí eles colocam esse NFT, aí valoriza com o NFT da comunidade, né? Gera tipo uma escassez, porque não tá sendo listado. E aí você basicamente beneficia essa pessoa com uma moeda, com um token dentro da comunidade, tá ligado? É da comunidade, nem né? Para ser usado fora. E aí você tem esse token, e aí eles vão lá fazer parcerias com outros projetos NFTs para colocar o whitelist lá. Então é isso, entendeu? Entendi. É basicamente isso. Não tem valor agregado tão grande mesmo, né? É porque É, realmente é um modelo econômico que é tipo, assim, é uma das eu coisas, não gosto, eu não não gosto. gosto, cara, eu meio que condeno, assim, porque não faz sentido nenhum. Isso Nenhum. não Tipo, para de pé de jeito nenhum. lembra a economia do meu jogo lá que tá trocando ideia pra você? Tipo, vai muito mais sentido, sabe? Tipo, ah, você vai lá, compra um curso, você tem uma moeda. Tipo, você tem uma mecânica, tipo, faz mais sentido, sabe? Você gera proposta naquela moeda. Agora, o jeito que eles estão fazendo, não tem. É, sim, mas aí eu fiz o projeto sendo legal, né? Era mais pra Não, para ficar, entender a tipo, mecânica e sim. colocar de pé, cara, sem sombra de Como dúvidas, para legal. pegar experiências, vale a pena também você conseguir abrir o olho e falar, putz, isso aqui não faz sentido, isso aqui faz sentido. Não, A comunidade é não faz. assim, não é assim. Esse aprendizado é muito bom. É, foi importante pra mim. Aí eu fiz toda a parte, assim, de comunicação, eu fiz todo o feedback visual, tá vendo? Que normalmente eu peguei vários sites de exemplo de stake, os caras estão cagando, não tem nada, não acontece nada. Tipo, você não consegue aqui fazer outro stake, tá vendo? Trava a tela mesmo. Tem que esperar esse stake acabar. Aí Entendi. deu bastante trabalho essas coisas, assim, que é bem específico das APIs do Web3, aquele Web3.js, Ethers.js, de conversar com o contrato. Aí quando manda de verdade, tá ligado? Já vem aqui pra outra página. Então, essa parte foi legal, assim. Tipo, lidar com todos os eventos, lidar com tudo, foi bem gostosinho, assim. E agora vai Aprendizado. partir. É. E aí eu tô fazendo agora o back-end, que pega o timestamp de quando a pessoa coloca em stake. O NFT e aí paga a moeda quando virar 24 horas, tá ligado? Entendi. Aí vai aumentando aqui, vai aumentando off-chain. Aí depois vou fazer o marketplace, depois o withdraw. O Entendi, que é o withdraw eu não entendi withdrawal, ele também. consolida e bota e manda para o wallet do cara.
Eu não entendi por que que eles pediram o withdrawal, sabe? Porque o token não vai valorizar. Eu não entendi muito, mas eu faço. Eu queria fazer, então eu faço aqui. É para especular mesmo, cara. Assim, o token, se é para sacar para wallet, se não é só para ser um contador lá dentro da plataforma, né? Né? Que os caras, obviamente, eles vão tentar trabalhar de alguma maneira que o token seja especulado livremente no mercado, né? Mas não tem liquidez, não, ninguém vai pôr nada ali, tá ligado? É que o mercado é Não vou maluco, cara. Esse mercado é muito louco. nada. Esse Pode ser que mercado. alguém compre, né? É, então, é aí que o bicho pega. Mas, É. Marco, é É, só mas isso, cara, que eu tinha pra falar. eu tenho controle de tudo, assim, praticamente, né? Da parte dos negócios, das coisas que estão sendo feitas. Eu não tenho controle do resto, assim, do que eles controlam da comunidade. Então não tem como fazer, assim, não tem como ajudar, tá ligado? Mas é esse da. É, tipo, eu falei para eles que eu podia fazer, essa é uma parte interessante. Se for ruim, então é bom saber. Porque se eu posso me prejudicar, se eles colocarem a moeda e querer, tipo, meio que roubar dinheiro da galera, de alguma maneira, com essa moeda, aí eu não faço, porque não tá no acordo. Eu falei, ah, posso tentar fazer, tá ligado? Entendi. Porque o acordo é off-chain, stake e marketplace. E o NFT. Foi só isso que eu acordei com eles. É, só ficar Entendeu? esperto mesmo. Você sentiu umas red flags, umas coisas estranhas acontecendo. Qualquer coisa também me chama, fala, nossa, Ed, os caras, puta, mandaram essa aqui, é padrão de mercado. O que que você Não, eu vê falo disso? assim. Vamos falar, cara. Porque eu vejo tudo que Mas acontece, eles assim. podem fazer, mas eles podem fazer safadeza com isso, se eu criar a moeda de alguma forma Podem. eles prejudicar a comunidade, aí tem muito Pode, fazer, não. porque o que acontece é que os caras, eles acabam mintando. A partir do momento que tem a moeda criada, eles podem mintar muitas moedas e não distribuir todas essas moedas para a comunidade logo no primeiro momento. Aí cria uma Saquei. escassez artificial dessa moeda, pampa o valor da moeda. Tem muitas comunidades de pump e dump que eles já combinam, inclusive com influencers, para pampar o projeto. Então um monte de gente adquire a moeda que tem pouca no mercado. E aí o que eles fazem? Eles vão, quando a moeda valoriza, eles vão e dampam o monte de moedas que Já eles vi têm isso, já guardada vi. com eles. Aí Já vi eles esses projetos pegam também. essa A grana maioria. e vazam. É, a maioria dos jogos NFTs fizeram isso, né? Fizeram, é. A maioria. Eu acho que quase todos. Eu nunca vi nenhum fazer, na verdade. Quase todos. Porque E do nada é só muita moeda. Não tem como ter muita gente no jogo com tanta moeda, tá ligado? É muito assim. é que os caras fazem esse esquema de pump e dump, mesmo a partir do momento que a moeda tá livre na internet. A galera brinca de pump dump assim, cara, e tem muita comunidade de pump dump. Isso prejudica de verdade, assim, muita gente, né? Então Não é que eu são não fazia, não. sinais. Ah, eu não vou fazer, não. Vou fazer só off-chain. Porque eu não me comprometi mesmo. Ah, se é Tipo. off-chain é mais simples, aí tá mais tranquilo. Tá safe ainda, né? Tá safe. Porque que ele vai fazer com off-chain, né? Não, eu não vou fazer um marketplace de moeda, tá ligado? Não vou fazer nada disso. Tá só lá dentro da plataforma deles, né? Não tá saindo da plataforma. Mas ficou legalzinho, tipo, fiz o one stake também. Depois do stake, ele calcula aqui, já falando que você vai ficar com zero. Aí ficou bem gostosinho, assim. Tá E aí tá bonitinho funcionando com mesmo. edição. Tá legal o comportamento. Tá super suave, assim, smooth. Tá, eu fiz com bastante cuidado. Aí é só isso, de mecânica que tem é isso, assim, não tem mais nada. É bem simples mesmo. Agora eu vou fazer o marketplace. Fazer a moeda primeiro, off-chain. Mas é bem simples, só uma APIzinha agora que eu tenho que fazer. E aí, hoje ou à noite eu começo o Marketplace, Atalinha. Porque aí vai ser divertido também. Porque o Marketplace eu vou ter que fazer um back-end. Você não Vou ter que integra o fazer um back-office. back-end da própria OpenSea para poder listar? Porque se é um ERC721, a OpenSea tem as APIs todas para listar diretamente na própria OpenSea o projeto. E integrado no seu marketplace. E aí, tipo, ele tá num lugar só, você só, tipo, tá replicando. E aí usa toda a mecânica Não. dos caras, às vezes. É, não, é que esse marketplace não é o marketplace de NFT, é o marketplace de whitelist só. Eu não vou Ah, vender o NFT entendi, pelo entendi. site, entendeu? Tipo, eu vou ter que Entendi. fazer uma APIzinha bem simples, é tudo off-chain mesmo. Então, eu vou fazer uma API, fazer um back-office para eles, aí eles vão colocar, tipo, o nome do projeto, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Ele coloca as coisas, coloca o link da whitelist, aí vai dar o whitelist, entendeu? Aí eu gero um logzinho de carteira, pega esse log de carteira e passa pra galera, entendeu? Entendi. O address, né? Tipo, não tem nada demais. A única coisa que eu pedi aqui que é um pouquinho mais assim é tipo,
Eu tenho que pedir a permissão do stake, tá ligado? Uhum, Pra ele tem. fazer o stake pro contrato. Sem dúvida. Aí, isso é o mais abusado, assim, que tem. É, É o tem que mais autorizar, né, o abusivo, assim. contrato. O cara tem que autorizar o É. acesso ao wallet, o NFT, para o contrato. Isso. Aí é a única coisa, assim, mas também é só para aquele contrato. E dentro do contrato é um contrato padrão, RC, 721A. 721, né? É o 721A. 721, tá. É o 721. 721A eu só usei para fazer o mint, porque podia mintar dois. Aí Entendi. para deixar mais barato o mint. Tá. Porque ele É agrupa isso. os mints e faz de uma vez só, né? Então você paga o fee uma vez só, fica mais barato. Eu não pago o FII exatamente uma vez só. Pago o FII uma vez só mais um pouquinho, né? Sempre. Mas um pouquinho mesmo. É bem pouquinho. Ó, o pessoal Aí tava foi legal. falando lá no chat de projetos que tiveram uma coisa parecida, assim, né? Nesse pump dump. Ah, o Cypherpunk Certo. mandou uma questão para você. Ele falou assim, ó: já considerou de repente fazer por trás de pseudônimo, né? Porque como você tá fazendo pela experiência de dev, aí você não teria com que se preocupar, né? Eu não gosto porque a minha vida não é assim, tá ligado? Eu não gosto Entendi. de. Eu nunca levo a vida assim. Se eu pensar em fazer em pseudônimo, eu já tô fazendo alguma coisa errada, tá ligado? Então eu prefiro. Tipo Entendi. assim, se eu errar e o cara bater aqui na minha porta, a justiça bater na minha porta, eu vou sentar, eu vou explicar tudo. O que tiver que ser pago, você paga e acabou, tá ligado? Entendi. É isso, eu assumo as consequências, assim. Eu Ok. prefiro, tá ligado? Eu sou uma pessoa bem, bem realista, assim. Eu não gosto de. Ah, jeitinho, jeitinho, tal. Eu sei que ele não quis dizer isso, né? Faz o jeitinho, ele quer me proteger, eu entendo o lado que ele tá falando. Preservar a imagem, né? Preservar a. Isso. Ele quer que eu me preserve, eu entendo. Mas o que eu descobri pela minha carreira, assim, que eu faço muita coisa aberta, é quanto mais sincero você é, as pessoas podem ficar puta com você hoje. Já aconteceu várias vezes. Que eu tomei uma atitude, que eu escolhi aquilo, e a pessoa não concordou na hora. Passa os anos, a pessoa volta. Ô, desculpa, Marco, eu vi que realmente. Você tem a palavra mesmo, você falou que ia fazer e você fez, né? É assim mesmo, Eu cara. tenho Tá uma ligado? Tipo. visão, né, nesse aspecto da privacidade. Eu tenho uma visão, ela difere um pouquinho nesse sentido, porque até pelo que eu passei na vida, pelo fato de ter dado a cara em alguns projetos, principalmente perseguição com uma entidade muito tradicional no Brasil, governo, regulador, essas coisas. Hoje, se eu fosse fazer a original, mas eu sou muito a favor da cultura do anonimato, para preservação de privacidade, né? Eu inclusive passo para a comunidade normalmente que a privacidade é um direito nosso, por isso que a gente tem cortina na janela, né? A gente não anda, a gente usa roupa, a gente tem cortina na janela. Não é porque a gente está de repente fazendo alguma coisa errada, mas justamente para preservar a gente das pessoas que a gente não sabe a índole das pessoas que estão passando do lado de fora. Por isso que a gente deixa a nossa janela fechada, ou tem uma cortina na janela, porque tem coisas que faz sentido você querer preservar, né? Então, eu sempre defendo muito a cultura do anonimato, para você poder re realmente preservar a sua vida, a sua integridade física, da sua família, né? Porque tem muito maluco nesse mercado, cara. Muito maluco. E eu paguei um preço, né? Eu paguei um preço muito alto, por exemplo, com a Original My, tanto que eu tô aqui na Estônia, por ter sido praticamente chutado do Brasil, pelo fato do projeto que eu tô fazendo, que não tem nada de errado, ter algumas pessoas terem achado que era um ataque direto a elas, ou competia com instituições muito tradicionais no Brasil. Então, Ah, entendi. essa coisa do. Entendi. Eu carrego muito esse É. negócio da privacidade e da cultura do anonimato, porque ela ajuda a preservar, puta, tua saúde e da família, muitas vezes. Eu entendo, assim. Mas que nem assim, esse projeto eu entrei meio que no calo, assim, falei, ah. É o projeto NFT, beleza, mas tem alguma coisa. Eu não senti nada de errado, né? Primeiro, isso É que aí, né? esse também tá gerando track record para o Marco Bruno Dev pro seu outro projeto, né? Isso também faz sentido. E assim, eu quero criar essa imagem mesmo, assim. Mas esse lance de privacidade que você falou, tem um ponto que eu realmente concordo, mas tem um ponto que eu discordo um pouco. Que é, tipo, eu me incomodo. Quando eu tenho que me esconder no sentido de me preservar, esconder e me preservar, isso tira minha liberdade pessoal, Entendi. saca? Não assim, nesse sentido agora de, ah, vou fazer um projeto, ah, não vou pôr a cara, tranquilo, tá ligado? Se eu tomar essa decisão, eu não me sinto mal. Mas, por exemplo, ao lance que você deu da cortina, isso eu gosto bastante na Suécia. A Suécia é muito raro você ver uma casa com a cortina fechada, tá Olha que ligado? interessante. É, porque.
Porque ia receber a galera de roupa, assim, sem roupa ou só com roupa de baixo, tá ligado? É bem comum. Você tá passando, aí o critério é que já é cultural esse lance que é legal, porque tem que mudar esse pensamento, demora anos, né? A primeira vez que eu vi, eu assustei, tá? Passando no térreo, assim, eu Imagina. olhei e tinha um cara de cueca, tá ligado? Eu falei, eita! Mas aí depois aí eles têm a cultura que a casa é minha, você olhou pra dentro dela porque você quis, tá ligado? É a minha liberdade. Se eu quiser deixar a janela aberta, é a minha casa. Não tô, eu não, ele não vai pra rua pelado, tá ligado? Não tá tirando a sua liberdade. É você que tá tirando a liberdade dele olhando pra dentro da casa dele. Então, essa mentalidade do sueco é interessante. Tipo, você não, aí você cria o hábito de não olhar. Se você não quer ver, você nem olha, tá ligado? Eu fiz E uma. acho legal. Eu acho legal, assim. Eu sempre, como eu venho de segurança da informação, eu sempre contribuí com muitos projetos, né? E por conta de um investidor do Original Mike que queria que eu desse mais as caras, teve uma contribuição que eu fiz com um projeto de criptomoeda uma vez, que identificava. Tipo, tinha a possibilidade de vazar a chave privada nesse projeto. Eita. Era super grave. Era raro a possibilidade de acontecer, mas existia, de fato. Então, Certo. eu como dev e contribuo com diversos projetos, por força ainda do investidor que queria que eu mostrasse mais a cara, eu fui lá e fiz a minha contribuição lá no GitHub. Eu não fiz por baixo do nada. Fui lá no GitHub, abri uma issue, expliquei o problema, coloquei as referências, mostrei como acontece, tudo como um dev faz, né? Fui lá e contribuí. Para você ter ideia, a comunidade, e não falei para ninguém, fui lá e fiz como eu faço com os outros projetos. Eu vou lá, pego minha conta Anon, contribuo, beleza. E essa eu não fiz Anon, essa eu fui lá e contribuí. Como o pessoal Certo. identificou que eu que tinha feito e tinha uma comunidade forte dessa moeda no Brasil, os caras me cercaram num evento que eu fui palestrar junto com a minha Nossa, esposa mano. para pedir explicações do porquê que eu tava dando expose de tentando destruir a moeda dos caras. Juro pra você, cara, me cercaram no evento. É bizarro. Depois disso eu Eu tô prometi mal acostumado. nunca mais voltei só Anon, porque o pessoal é maluco. O pessoal simplesmente é doido, né? Então, esse lance que eu gosto da Suécia, assim, tipo, pra acontecer um negócio, se acontecesse um negócio desse, tá ligado? Ia ter uma segurança gigantesca, sabe? É tipo, é bem bizarro aqui a segurança, mano. Eu acho assustador, assim. Assustador, a polícia, tudo, assim. Então, é diferente mesmo. Eu tô mal acostumado, eu tenho que tomar cuidado, entendeu? Eu venho Porque o de um mundo é como diferente. a comunidade que eu sempre trabalhei, ainda mais na muitas comunidades underground e tal. Cara, é mais pela gente, assim. Tipo, tentar não depender das instituições, governos, essas coisas, porque eles podem te deixar na mão na hora que você precisa. E Sim, aí entendi. tipo, eu tento me garantir. E são os valores que eu acabo passando pra galera. Falo, olha, o que você puder fazer para se preservar e garantir a sua segurança e não ter que depender de uma segurança que um governo vai te prover e tal. Porque tudo bem, na Suécia a gente sabe que funciona. Só que a Suécia é a exceção. É muito, E muito, eu falo muito. ainda mais para muito brasileiro e latino, cara, não dá pra pôr na mesma régua. A régua que eu tenho da Estônia e que tem na Suécia, não dá pra pôr a mesma régua. Não, não dá. É Por isso que eu tô outra falando, tô mal pegada. acostumado, tô mal acostumado. É tipo, eu pus alarme em casa e aí eu falei, mano, o motivo que eu pus alarme é muito idiota. Tipo, não é pra com medo de assaltar. O alarme é tipo pra minha esposa tem umas alergias e tal, né? Aconteceu E alguma medo, coisa? assim, se tem criança e tal, se acontecer alguma coisa com qualquer um deles, eles apertam um botão, 5 minutos a 15, tem ambulância na frente de casa, tá ligado? Isso é legal. Então, tipo, é pra isso, só que junto com isso tem a segurança, tá ligado? É integrado, não tem como eu falar assim, eu só quero esse botão. Tipo, pra existir isso tem que ter as câmeras, tem que ter os sensores, tá É ligado? Tem que estrutura, ter né? tudo, É tem que ter estrutura. estrutura. Mas é bizarro você falou agora, eu pensei, né? Se fosse no Brasil, eu compraria ao contrário. Eu compraria pra ter a segurança e esse ia ser um plus. Aqui é o contrário, tipo, a segurança é um plus e eu quero Aqui na Estônia eu também não a tenho mais saúde. essa sensação de perigo como eu tinha no Brasil ou como outros países do mundo têm, né? É Mas bizarro. é que a nossa realidade aqui, ela realmente a gente tá um pouquinho na exceção. E o povo lá fora do mundo cripto, cara, essa treta que teve com Terra Luna,
Os caras foram invadir e quebrar apartamento do cara, encontraram o endereço, foram invadir, Eita. ameaçaram a esposa. É, tudo com a quebra Caraca. de terra-luna. Os caras foram atrás do apartamento. O cara até postou no Twitter. Pô, teve um incidente, explodiram, né? Estouraram a porta da minha casa, ameaçaram minha esposa, não sei o quê. Porque é um mercado. É um mercado, Doidão, assim. puta, doidão, cara. Doidão. É, não, é boa essa dica, eu não vou me expor mais, não. Vou tentar ao máximo. Mas assim, os projetos, assim, pra. Eu não vou me envolver em projeto bizarro, não. Tá ligado? Esse daí foi o único que eu, tipo, beleza, esse aqui eu quero aprender, tá ligado? Porque eu tinha que fazer algum, né? Sem dúvida, não. Nesse ponto é Mas os muito importante o próximos. que você está fazendo. Concordo contigo. É, o próximo que eu vou fazer vai ser um outro de um brother, que é um artista, mas é brother mesmo, vai ser só NFT. Tá ligado? Vai mintar lá, mintou já era. Tipo, é isso. É, É entendi. trade. É trade só, pra galera ficar tradando. E aí eu vou fazer o meu. Você falou membership, que eu não conheci esse termo. Conhecia só como pass, mas membership faz mais O sentido. pessoal usa membership mesmo, é bem legal esse É. termo. É. Esse termo faz mais sentido. Aí eu vou fazer. Ah, deixa eu te mostrar. Essa arte tá legal. Deixa eu te mostrar aqui. Manda É ver. um amigo meu que tá fazendo, né? Porque a comunidade já tem um mascote. Então eu tô usando o mascote da comunidade, tá ligado? Puxar aqui sua tela que eu tinha tirado. Aguenta a mão. Aí que eu tô. Vou mostrar aqui pra você. Isso tá ficando legal. Nossa, é um papagaio, cara. É, que é o mascote. Aí ele fez a versão original, ele é Mentira, assim, ó. mentira. Essa é a versão original, né? Tá. Aí. Eu vou fazer. Ele vai fechar as skins do cabelo, né? Aí ele fez da pele algumas variações. Cara, fizeram até a Rainha Elizabeth pixelada, cara. Os caras Eu vi lançaram. isso. Mano, que o povo é muito insano, cara. Aí ele fez, ó, o chapeuzinho, tá? Aí foi evoluindo, O né? pessoal no chat Aí falando que é pato. Você tá maluco, Onaki? Que pato, cara? Isso... Que isso, mano? Que pato, cara? Vocês estão vendo muito pato, cara. aí tem o chapeuzinho, ele tá fazendo com o maior cuidado. Tá? Aí a peruquinha ele fez outra versão, porque ficou meio estranha essa peruquinha. Ele fez isso daqui. Aí ele fez a roupinha, mano. Essa roupinha eu curti muito. É, mas não, tá maneiro. O desenho tá muito legal. O desenho tá maneiro. Aí fez as arminhas. Tá vendo? Pra ter uma Ó, já tem ideia. os caras de Star Wars no chat aí que eu tô ligado que vira o sabre de luz aí, ó. E aí ele fez um background para testar, né? Porque qual que é a brisa? O NFT vai ser interativo. Então, quando você clicar no NFT, vai abrir o joguinho do Chrome, sabe? Aquele joguinho do Chrome? Sei, sei. Então, ele vai ficar menorzinho, vai aumentar a câmera, né? Aí ele vai olhar pro outro lado e aí vai começar a jogar o joguinho do Chrome. Ah, que Só pelo louco! meme. Que O louco! NFT, eu vou fazer isso. Eu já fiz os testes, funciona. Aí vai, tipo, você entrar na OpenSea, você vai ficar pulando lá. Nem isso, tá? Mas é isso. Não, Mas é é só o PES, é legal, só pra ter uma interatividade, é só pra brincar, né? Não tem valor nenhum. é. Então, mas só pra. Só pelo meme, só. Só, pra... Não, divertido. só porque eu posso mesmo, mas tipo, ah, É, posso só porque fazer dá isso, vou pra fazer. fazer. É, boa. É. Boa. Então tá ficando bem legal. Esse é seu PES mesmo. Aí tem que fazer o um sitezinho. Essa semana eu faço o um site desse. Só o sal, preparo o escopo do site pra mandar pra ele, porque ele não manja de web. Mas ele se dispôs a fazer, tipo, a interface. Ó, faz Entendi. como você quer o site, eu faço a interface. Então é, vai ser legal. Vai ser toda pinceladinha mesmo. Entendi. Aí é isso. Tá legal. Não, a arte Esse aqui tá eu quero bonitinha, a arte tá bonitinha mesmo, tá bem legal. fazer. E a proposta é legal, né? Porque tipo, pode valorizar mesmo o NFT. Pode ajudar. Aí eu vou fazer essas variações aqui. Neve, praia, floresta, planta. Vou colocar aqui no fundo, Tá falando que é um assim. tchubi-tchubi. O que que é um tchubi-tchubi, Fábio Oliva? Não sei o que é o tchubi-tchubi. Eu não tenho ideia do que seja um tchubi-tchubi. Onde os caras arrumaram um tchubi-tchubi, mano? Não sei. O que é um É, não tenho. tchubi-tchubi? Sei lá, é coisa da cabeça do povo lá. Vão ter que explicar o que que é um Eu tchubi-tchubi no chat, cara. Vocês vão ter que falar agora o que que é um tchubi-tchubi. só vim pelo chat pra entender isso também. Coloca Coloca no no YouTube. YouTube tchubi-tchubis. Ah, eu não vou colocar YouTube tchubi-tchubis agora. Mas depois eu vejo, então. Vou colocar, não vou entender. Ah, é um joguinho, parece. É um filme, parece. Acho que é um filme. Bom, Marco, obrigado aí por compartilhar o Eu que agradeço. projeto, cara. Interessante os projetos aí.
E me deixa antenado aí do que tu tá aprontando aí, que aí pelo menos eu posso de repente dar uns pitaco aí, né? Não sei, de repente. Não, sim. É, não, esse daí que você já deu já ajudou, porque eu não fiz ainda a moeda, o contrato tá lá, mas eu não fiz a integração com o contrato, eu nem vou fazer. Né? Porque aí eu já não assumo a responsabilidade, né? Tipo, não vai ter nenhum commit meu, tal, não vai ter nada relacionado a isso. É, isso é importante. Não tem nenhuma prova. Entendeu? É, você se Porque preserva. eu escolhi. É, foi bom, essa dica foi boa, cara. Já foi legal. Beleza, É então, meu isso. caro. Demorou? Que é o que eu me comprometi mesmo, ainda bem, mano. Ainda bem que eu não me comprometi É, com o pô, on-chain. né? Numa dessa acaba sobrando pra ti aí, vai ver se toma um rodo dos caras, porque os caras mesmo não estão nem aí pra quem tá desenvolvendo. Eles deixam você se lascar bonito. E a gente viu muito caso disso. Infelizmente, né? Infelizmente. 99% dos projetos são scam. Difícil achar coisa legal. Mas eu acho que isso vai mudar daqui uns 4 aninhos, 3 aninhos, aí muda, mano. Ah, Com o com o passar tempo. do tempo, sim. É porque vão vir outras hypes. Então, a gente... Até comentei ontem. A gente teve diversas eras, né? Teve a era dos ICOs, quando lançaram o token ERC20. Então, foram os ICOs, Sim. muito golpe de ICO e tal. Aí vieram os DeFi. DeFi com moeda própria, staking. Aí, NFT. Metaverso. Estamos na era do metaverso agora, ainda, né? É, o play to earn já caiu, então o NFT já diminuiu bastante. O play to earn diminuiu bastante. Agora tá muito ainda na onda do metaverso. E estamos esperando a próxima onda. Então, os projetos, por exemplo, que na época dos scams de ICO, hoje já não tem mais. Você já não ouve falar de ICO. Porque não, esses scams já foi a época, né? Agora a gente tá esperando a próxima hype aí, ver qual é que é a próxima hype, onde a galera vai colocar os recursos e esforço para dar golpe no povo. Mas os NFTs, pelo menos... porque o que eu vejo, assim, isso é meu pensamento muito pessoal em relação aos NFTs. Tem muita utilidade. O NFT de arte, ele pode sim vir a ser uma coisa muito legal, mas ele ainda tá na... Ele tá terminando a fase de bolha dele. É muito embolhado, teve muito golpe. Então, com a queda de preço do Bitcoin, que muitos projetos foram lavados para fora do mercado, a gente vai começar a ter projetos interessantes, tipo, daqui do ano que vem para frente. Que aí, como o mercado já vai estar escaldado, o mercado vai questionar qual a proposta, qual o trabalho da comunidade, como que ele vai se manter, qual que é o economic, se faz sentido ou não faz sentido. Mas, infelizmente, é coisa que toma tempo, leva 2, 3 anos para a comunidade entender e conseguir avaliar o projeto. Então, o NFT vai acontecer isso, mas, assim, como você mesmo falou, daqui uns anos que a gente vai começar a ver projetos muito bacanas, a custos acessíveis e que façam sentido, né? Que não seja só essa especulação maluca. Não, mas por enquanto tá legal, assim, tô fazendo NFTzinho lá. Não deu muito dinheiro, não, falando bem sério. Pra mim não deu uma grana, assim, de dinheiro mesmo. Ah, mas a experiência, pelo menos, de conseguir montar a parada e pôr no ar em testnet, mainnet e fazer funcionar, pô, isso tem um. Pô, é bom pra caceta, né? Pra experiência. Sim. Sim, foi excelente, assim. Tem comparação. Muito bom. Agora é só continuar. Valeu, mano. Obrigado. Obrigado. Bom dia pra você, Marco. Obrigado aí. Você também, Ed. Falou, chat. Obrigadão. Até mais. Falou. Até mais. Falou. Legal o projetinho, né, gente? É, a única coisa que eu... Foi o que eu falei pro Marco, né? Só ficar atento aos sinais. Como ele disse, ele tá trabalhando tudo no off-chain. Mas o risco é no on-chain, né? No risco, nossa, cara, a gente avalia tanta coisa estranha que acontece aqui no... A gente vê no Morning Crypto. Então... Mas, cara, os projetos que o Marco faz, ele tem uma mão, ele tem uma linha de desenvolvimento, de desenho aí pro front, essas coisas que eu fico maravilhado, assim, o cuidado. Pensa nos detalhes, assim, de usabilidade mesmo, de... porque, assim, é detalhe. São os detalhes que fazem o projeto ficar bacana, ficar gostoso de interagir, né? E o Marco faz isso muito bem, cara. Bom, galera, vamos lá ver então as últimas notícias que a gente tinha aqui do Morning Crypto para hoje. Vamos começar na nossa live hoje que tem 30 minutos, né? Nossa live que tem 30 minutos. Engasguei, fiquei com a garganta seca aqui.
O pessoal adorou os papagainhos, é. É, ô Marcos, você vai ter que fazer uma de pato qualquer hora dessa, porque tem um pessoal aí dentro do chat que é viciado em pato. Eu não sei por quê. Eu não me pergunto, não tenho ideia do porquê, né? Ah, mas tem uma galera muito viciada em pato. Aí, e o papagaio ficou muito bacana. Eu sou fã de cacatua, papagaio, arara e tal. Mas patinho, mano, o pessoal vai ficar maluco, tá? O dia que você for lançar um projeto que tiver pato, avisa a gente aí que vai ter gente que vai surtar aí no chat. Vai sur... Olha lá o Nunak, faz um patinho com sabre de luz, please. Olha lá, já começou, né? Já começou, já começou. Olha lá, patos têm sentimento. Até o tropeço concordou aí, ó. Até o tropeço entrou na conversa. Falou de pato, até o tropeço entrou na conversa. Pois é, vamos falar aqui das tretas que a gente tem para hoje aí, pessoal. Que tem coisas que andaram acontecendo aí no governo americano. E a Casa Branca, esses caras mandaram uma ordem, né? Na verdade, vocês lembram, a gente viu aqui no Morning Crypto. Há meses atrás, o Biden mandou uma ordem executiva mandando com que o governo entendesse o mercado de criptomoedas e começasse a trabalhar em regulação, para não deixar a coisa solta, né? Vocês lembram disso. Bom, o primeiro resultado, primeiro, saiu esses dias, na verdade saiu ontem, né? E ô Marco, beleza, cara. Bom dia para você, bom trabalho aí, meu cara. Bom trabalho para ti. E saiu a primeira da Casa Branca e, cara, não foi bacana. Na boa, não foi bacana. Nesse texto que a Casa Branca publicou, tô colocando o QR Code aí do paper da Casa Branca, tem 46 páginas, né? E aí eles falam que as empresas que trabalham com criptomoedas, elas vão ter que minimizar as emissões aí de gases, gases nocivos à atmosfera, aí, efeito estufa, tal, fazer os estudos de impacto ao meio ambiente e impactos locais, né? Impacto geral, impactos locais. E eles vieram com uma pegada assim, falou: olha, eles vão ter que prestar atenção e criar dentro dessa indústria, construir a capacidade de minimizar as emissões, ruído, impacto na água e tal, mitigar tudo isso, porque senão eles poderiam, eles sugerem o banimento das práticas de mineração baseada direto, eles falam praticamente diretamente em Proof of Work. Então é um movimento aqui que a gente já vinha falando que é um movimento bizarro do governo, e agora o governo americano manda esse documento que não é uma ordem de execução, mas é uma sugestão. É uma sugestão, é uma recomendação desses caras. E isso impacta diretamente moedas como o Bitcoin. Principalmente por passagens como essa, e aí eu chamo o Ricardo para ler para a gente. Caso essas medidas se mostrem ineficazes na redução de impactos, o governo deve explorar ações executivas e o Congresso pode considerar uma legislação para limitar ou eliminar o uso de mecanismos de consenso de alta intensidade energética para mineração de criptoativos. Isso é bizarro, isso aqui é uma recomendação. Obviamente teve resposta aí das associações e o pessoal tá se mexendo com isso. No documento, eles solicitam mais números, né? Não é que ele tá batendo o martelo e falando: ah, é assim, está destruindo o meio ambiente. Não. Ele tá falando, ele tem que olhar as medidas que estão sendo adotadas e verificar por números, junto ao mercado, através de um estudo mais apropriado junto ao mercado, se essas medidas estão sendo eficientes. De acordo com os últimos relatórios que a gente acompanhou no Morning Crypto, aí pelo Bitcoin Mining Council, outros relatórios que falam de consumo energético, reaproveitamento da energia, diminuição
das indústrias que fazem, que emitem gases poluentes, que o Bitcoin consegue permitir que esses gases não acabem não sendo jogados no espaço, né? Na nossa atmosfera. Eles são transformados em energia para o Bitcoin. Então, o que a gente fala muito do Bitcoin, que o Bitcoin ele não é zero carbono. Ele é carbono negativo. Porque ele consegue fazer com que as indústrias que poluem deixem de poluir, né? Com o uso do Bitcoin. Eles vão ter que ter, agora, a partir desse documento, o próximo passo vai ser um estudo do governo junto à indústria para levantar os dados diretamente com a indústria de mineração. E aí, a gente vai ter que ver o poder de argumentação da indústria, porque, cara, se a indústria do Bitcoin conseguir provar por A mais B, como os relatórios que eles vêm mostrando, já vem mostrando, né? Isso é fato. A redução do... Desculpa, não a redução do consumo, mas o aumento da performance das máquinas, melhoria da performance, né? O comparativo com outras indústrias. O mix de energias sustentáveis que o Bitcoin usa, que é infinitamente superior aos outros governos e às outras indústrias, né? Então, mostrando isso agora de maneira oficial para o governo vai ter que tomar uma decisão. Então, a gente pode ter uma faca de dois legumes aqui, né? Se os relatórios que estão sendo produzidos forem falhos, o governo vai ter que publicar isso de maneira oficial e todo mundo vai sofrer. Se os relatórios que estão sendo produzidos forem verídicos, de fato forem o que os relatórios sugerem, os caras vão ter que engolir. E imagina que maravilha que vai ser apresentar o Bitcoin de maneira oficial para o governo americano como uma ferramenta de combate à emissão de carbono. Se chegar nesse ponto, a Europa vai ter que engolir seco. Então agora, não é que já está sendo sugerido o banimento. A partir desse momento, o governo vai ter que fazer o estudo e levantar os dados, tá, com a indústria e aí bater esses dados com os dados de metas, com as coisas deles. Aí a gente vai ter uma resposta definitiva. Então a gente está num momento aí muito crucial, principalmente para o Bitcoin, porque, cara, se os relatórios que a galera está publicando porém, aquilo mesmo, os caras não vão poder argumentar contra. E aí, vai ter gente que vai, cara, arrancar os cabelos. E eu vou rir sozinho, né? Vou rir sozinho não, vou rir com o bloco. Que a gente vai se divertir vendo a galera engolir seco e ter que voltar atrás porque não vai mais ter argumento. Não vai mais ter argumento. Né? Esse é o lado otimista. O lado pessimista é o governo procurando pelo em ovo, fazendo tudo que ele puder para, de repente, bloquear o potencial da mineração de Bitcoin e se concentrar e concentrar toda a sua energia e poder econômico no Proof of Stake, porque é isso que eles querem. Né? E aí a gente entra, eu acho que a gente já tá, na verdade, desde 2013, eu acho que a gente tá na Segunda Guerra, Crypto War. Né, a primeira foi lá nos anos 90, né, anos 80, 90, a primeira Crypto War. A gente tá ainda, tem gente que acredita que a gente tá na segunda Crypto War, tem gente que acredita que a segunda Crypto War já foi aí, que a segunda Crypto War teria sido a era do Assange, Snowden e Chelsea Manning, e que a gente estaria na terceira Crypto War, entrando agora, né, porque a treta da Crypto War dessa época é a era da vigilância extrema, dos Heartbleeds, daquelas falhas da Intel lá que, cara, fugiu o nome. Das duas falhas das CPUs da Intel que tem backdoor, né? Que eu esqueci o nome, esqueci mesmo o nome. Que tá, usadas aí para monitoramento, né? Massivo. Então,
Eu tenho dúvidas, né? Tem a primeira crypto war já foi. Isso é um fato. A primeira crypto war já foi lá atrás, da época que os Estados Unidos consideravam crime a exportação de criptografia acima de 40 bits. Isso aí já foi. A segunda crypto war, ela inicia na era Snowden, Assange, Chelsea Manning. Isso é fato. Agora, se a segunda crypto war já passou e a gente está na terceira, agora, entrando na terceira crypto war, que é a era da descentralização, o Spectre Meltdown. Obrigado, Fábio. Spectre Meltdown, esses caras aí. Eu já pedi desculpa antecipadamente, porque o dia foi longo ontem, né? Praticamente não terminou ainda. Então, Spectre Meltdown, esses dois caras aí. É o sono. Deu branco, né? A gente pode estar passando aí por uma outra guerra. Se não for o final da segunda, a segunda... Eu particularmente acho que a segunda já foi. Eu acho que a segunda Crypto War já foi. Eu acho que essa aí já é da época da Web 2. Eu acho que essa já foi. Agora, na terceira, essa pra mim tá muito clara, que é a guerra contra o Bitcoin, contra o Proof of Work e o assalto que eles estão tentando fazer à criptografia, como, por exemplo, a própria União Europeia querendo colocar... se você desenvolve algum software com criptografia, tem que deixar uma backdoor aberta pro governo europeu. E a gente viu isso nos anos 90, né? 93, 94, quando os Estados Unidos estavam colocando dentro dos dispositivos eletrônicos aquele chip lá que mandava cópia das chaves para eles, né? Foi a primeira crypto war, né? Que foi muito marcante. Tanto o lance... de tornar atos de terrorismo a exportação da criptografia, como essa treta, né, do chip lá que os Estados Unidos estavam colocando em todo o dispositivo eletrônico para compartilhar a chave privada de criptografia com os caras. Assim, essa já foi. A segunda, eu acho que é realmente Chelsea Manning, Aaron Schwartz, né, Edward Snowden, Julian Assange. Esses caras, pra mim, marcam muito a segunda crypto war. A segunda. E agora eu acho que a gente tá passando pela terceira, muito embora dentro dessa terceira tenham elementos da primeira, né? Tem elementos da primeira. Essa de ter que deixar uma backdoor aberta pro governo. Tem muitos elementos da primeira. A gente vai passar por ela. A gente vai passar e eu acho que a gente vai passar com sucesso, porque ninguém para mais a criptografia. Você não tem como proibir a matemática. Não tem como. E é papel nosso utilizar a criptografia para a gente conseguir se proteger aí contra essa vigilância extremada, né, constante do governo. E a gente proteger as nossas coisas, né? E com as raríssimas exceções, né, como o Marco comentou lá da Suécia, a gente mantém as cortinas na janela porque algo a gente quer preservar da nossa privacidade, né? E faz parte, a privacidade é uma coisa normal. A gente não tem que abrir mão da nossa privacidade, né? A nossa privacidade é uma coisa que a gente quer preservar e tem direito de preservar. E, inclusive, a gente tem o direito de permitir quem a gente quer que tenha acesso a essas coisas muito pessoais da nossa vida, né? O governo não pode sair só porque é o governo. Você tem aqui, né, expor tudo o tempo todo pra ele só porque ele quer, né? Ó, Bitburger, Snowden mexe comigo até hoje. Ah, Bitburger, eu te entendo. O Snowden também mexe comigo, cara. Você sabe, né, Bitburger, da história que eu palestrei junto com o Snowden, né? Você sabe dessa história, né? E, aliás, o bloco. Ontem eu nem comentei no Spaces. É que é tanta coisa. Tem tanta coisa na vida, né? Mas só um comentário à parte aqui. A revista Exame, há uns anos atrás, fez um evento de cibersegurança, convidou o Snowden para palestrar e nessa eles me convidaram para palestrar logo na sequência do Snowden, né? Então eu tive uma honra gigantesca, assim, de poder palestrar com o cara no mesmo evento e ser colocado logo depois. Tinham, assim, representantes das maiores empresas de cibersegurança do país, inclusive do governo no Brasil.
e grandes bancos e tal. E aí eu perdido lá no meio, né? De startupper, né? Quem é o Edilson? Tava lá, colocaram minha fotinho na sequência, primeira foto da revista Exame lá, Edilson Osório Júnior lá, pra palestrar com o Snowden. E pra mim foi uma honra, né? Tem muita gente aí que discute, né? Tem muita teoria da conspiração ao redor do Snowden, mas é um cara que se lascou também, né? Se lascou, Chelsea Manning, ela se lascou também. Assange se lascou, Edward Snowden se lascou. E eu não sei até que ponto dá pra dizer que é teoria da conspiração, né? Tudo do cara. Snowden mexe com vocês? Ah, o Snowden é um cara especial, né? Eu tenho certeza que muitos Beach Boys aí se derretem pelo Snowden, né? O Cypherpunk mandou ali, ó. Isso é maluco, Ed. Eu estou no Oriente Médio e ontem um colega de trabalho me perguntou por que liberdade de expressão é tão importante. Realidades diferentes, né, Cypherpunk? Você tá em Dubai, né? São realidades muito, muito diferentes, cara. A depender do local onde se encontra, a sociedade não tem o conceito de liberdade. A sociedade não tem o conceito de privacidade. Isso foi retirado da sociedade durante tantos anos, por imposição autoritária, muitas vezes, né? Que as pessoas, elas estão condicionadas e não percebem o quão importante é a liberdade de expressão, a liberdade, né? Liberdade de expressão, a privacidade. Porque as pessoas se sentem impelidas a achar que é errado ter privacidade, e não é. Você preservar, você querer preservar a sua privacidade, né? O normal deveria ser você poder escolher quem vai ter acesso à sua vida pessoal. E não o contrário. O governo dizer o que você pode ou não pode ter da sua vida pessoal. É muito bizarro. Privacidade é um tema recente mesmo no Ocidente. Eu acho que é um tema recente no mainstream. Mais no mainstream. Porque a galera do mundo cripto vem defendendo isso e criando ferramentas assim há muito, muito, muito tempo, né? Que nem eu vi o Splitter lá que a NSA usa nos Estados Unidos, uma foto lá da AT&T, o Splitter de dados da AT&T que mandava uma cópia para a NSA, eu acho que foi em 2011, com o pessoal, com uma diretora da EFF, que teve acesso à foto e mostrou num evento, foi o primeiro contato que eu tive assim. E na época, o que se divulgava era: pessoas, por favor, usem SSL nos seus sites. Cara, olha só como a coisa é lenta e realmente são processos, né? Então, na época, 2011, 2012, a treta na internet era fazer com que os sites usassem SSL. Para aumentar o nível de privacidade aí das transações que estão passando na internet. Hoje, se você não tiver SSL no seu site, muito provavelmente o browser não vai nem mostrar. Vai dar erro, né? Então a gente é um processo. E isso, eu já até comentei aqui. Hoje no Bitcoin, a gente precisa pensar em privacidade do Bitcoin. Pensar. A gente precisa rodar aí uma Wasabi, a gente precisa rodar uma Samurai, a gente precisa tomar uma atitude em relação a isso, né? Assim como antigamente, a gente tinha que tomar uma atitude em relação a colocar um SSL num site. Hoje, você põe um SSL de graça, você dá um comando lá, ele já gera um Let's Encrypt, sobe seu site, está funcionando e você não precisa nem pensar nisso, né? Não é mais um... Todo o processo é automatizado. E eu acredito de verdade que a gente vai passar por isso com o Bitcoin também no futuro, mas é um momento de transição. Então, primeiro se cria a infraestrutura, a ferramenta que funciona. A privacidade lá atrás, o pessoal achava, não, Bitcoin preserva a privacidade. Não preserva, porque a maior parte das pessoas, ao invés de utilizar o peer-to-peer para fazer suas transações, utiliza exchanges. As exchanges fazem KYC. Com o KYC, eles vinculam a sua identidade à sua wallet. E
O governo quer normalizar isso. O governo quer normalizar isso. E as criptomoedas vieram justamente para desintermediar esses caras. Então, é papel nosso incentivar que as pessoas hoje habilitem as ferramentas de privacidade, ensine como funciona, mostra. Só que tem que ter um trabalho ativo da pessoa, né? De colocar isso para funcionar. Mas num futuro próximo, você não vai mais ter que pensar nisso. Nossa, o Fábio lembra, cara. Antigamente era 3 RINs para você colocar um certificado SSL, né? Ah, vou colocar o certificado por 2 anos. Cara, é 3 RINs e um parente próximo que você vendia lá para a autoridade certificadora. E hoje, Let's Encrypt te resolve essa questão aí de graça. Né? E são fases, é um processo. E o processo não é rápido. Criptografia, há quantos anos a gente tem? Já vai completar 30 anos de GPG, cara. De PGP, na verdade, né? De PGP. Senhor Zimmermann lá. Trampo, cujo Ralph Finney trabalhou junto e ajudou a desenvolver. Né? Nosso querido Ralph Finney aí, um potencial, né? A candidato a Satoshi Nakamoto aí, ou participante do grupo. E então são fases, cara. É demorado. É um processo muito demorado, porque por isso que o nome é Crypto War. O governo, ele quer achar as maneiras de que proibir a gente de se proteger, e é papel nosso se rebelar contra isso e falar, não, cara, a privacidade é um direito meu, é um direito, não é um benefício que você tá me concedendo, né? O governo acha que privacidade é um benefício. Não. É um direito fundamental do ser humano, direito à privacidade. E a gente tem que lutar, nesse ambiente, a gente tem que lutar cada vez mais e mais e mais para conseguir preservar esses nossos direitos, porque se depender deles lá, cara... Nossa, SSL 3 anos era ostentação. Cypherpunk, é real isso, cara. Eu sei que não é meme. Vocês estão falando, isso não é meme. SSL de 3 anos era ostentação. Que o cara que comprava SSL para 3 anos antigamente, meu amigo, tinha grana no projeto. Porra, tinha grana no projeto. Porque olha, que porrada. Né? O Cypherpunk mandou ali também, né? O argumento do meu colega de trabalho foi assim. Você tem uma vida boa, você tem segurança. Você tem saúde porque você está preocupado com privacidade. Pois é, né? Você está preocupado com liberdade de expressão? Óbvio que eu nem fui muito a fundo. São diferenças culturais, né, Cypherpunk? São diferenças culturais. E com diferença cultural, não adianta. Não adianta. Existe um condicionamento aí. Não adianta. Nossa, SSL Wildcard, cara. Asterisco ponto seu site. É só bilionário, né? O Cypherpunk colocou, né? A questão é que quando se começa a pensar e falar sobre isso, análise de ameaças parte do pressuposto que todos são adversários, inclusive os governos. E aí muita gente acha que é teoria da conspiração. Eu concordo contigo. Eu concordo. Eu acho que aqui no Morning Crypto, embora eu fale muito do assunto, eu até sou cuidadoso, né? Porque eu sempre trabalho com... Eu tento fazer diferente. Vocês veem, você está na tela de vocês, o modelo do Morning Crypto. Eu observo as notícias, embaso as minhas opiniões, que é óbvio, eu sou um ser político, eu tenho opiniões e eu, né, transpareço as minhas opiniões aqui no programa. Mas eu procuro embasá-las, eu procuro colocar um pano de fundo, contextualizar, para aí sim expor a minha opinião, sem criar aquele ambiente de teoria da conspiração. E esse é um erro que eu acredito que muita gente comete na hora de ir para uma... vai para uma discussão e dá um ar de teoria da conspiração para o negócio. E é um cuidado que eu sempre tive com o Morning Crypto, para nunca aparecer ou atrair um monte de gente maluca, embora tenha atraído, tem uma gangue aí dentro do chat, embora tenha atraído gente maluca, né?
mas não tentar não atrair gente maluca, mas gente que consiga racionalizar, porque eu tô tratando sempre em cima de informação. Falando, tem as fontes, discuto cada texto baseado na fonte, que tá na tela de vocês, compartilho o link, falo sobre o assunto e com contexto, né? Então isso é um método que eu mesmo adotei justamente para proteger e criar esse ambiente de... criar um lugar onde você pode ter um pouco mais de confiança na informação que está sendo dada. Porque tem a referência, não é coisa especulativa, não tem drama, não tem nada. A gente fala do que está acontecendo, do que a gente vê acontecendo nos países e as atitudes que eles vêm tomando, né? E é óbvio que de vez em quando a gente faz um exercício aí de futurologia para tentar entender para onde está indo, mas não é nada baseado em especulações e coisas absurdas. Não, isso aqui está tudo muito, muito bem pautado, né? E as pessoas que não têm contato com esse tipo de conteúdo e se acostuma a entender que os governos, eles não... Para eles é melhor que as pessoas não entendam sobre privacidade e liberdade de expressão, né? Mas isso é coisa que a gente vê e acompanha, mas tem que virar um hábito. Tem que virar um hábito, né? Para mim isso está enraizado porque são muitos anos na área de cibersegurança e muitos anos vendo e acompanhando, inclusive combatendo muitas fraudes, muitos golpes, e ter passado, né, no pessoal, assim, de todas as dores de cabeça que eu passei, inclusive com grandes corporações e governos. Então é óbvio que eu vou ter um viés muito claro também sobre isso, mas para não me deixar levar só pelas vozes da minha cabeça, que é uma coisa que eu falo na live, uma coisa que eu falo aqui para vocês ao vivo. Mas tem outras coisas que eu penso também que eu não exponho, né? Eu deixo elas bem guardadas, né? Eu deixo elas bem guardadas. Porque o que eu expor, eu quero expor com embasamento, né? Pra não falar, o cara tá só teoria da conspiração, tá aí inventando moda, essas coisas, né? Por aí. Então tá aí, mais uma do governo americano aí pra vocês de presente, viu? Por falar em golpe, só pra ir um pouquinho adiante, que horas são agora? Nossa, não, velho, eu vou adiantar. Vou adiantar a pauta aqui, vou adiantar a pauta um pouquinho. Muito provavelmente não teremos a nossa watch party, tá? Eu vou correr com a pauta um pouquinho agora. Olha lá, informações que não são legais, por exemplo. Um cara se assume como culpado nos Estados Unidos por roubar 100 milhões de dólares num esquema Ponzi. 100 milhões de dólares no esquema Ponzi lá na Flórida. O cara se declarou culpado. O que era o esquema Ponzi dele? Eles tinham um esquema de trade automatizado que deixaria as pessoas ricas. Esse trade automatizado se dava com robôs de trade que magicamente sabiam tudo sobre o mercado, faziam as compras e vendas das criptomoedas. Tudo certinho e as pessoas ficavam ricas, né? Quem ficou rico? Aparentemente eles. Mas olha só o time. Aí eu lendo a notícia, comecei a rodar a notícia. Nome da empresa? Empire X. Empire X. Nome dos cofundadores da Empire X, junto com o cara Joshua David Nicholas, que se declarou culpado aí no esquema Ponzi de 100 milhões de dólares. Sócios: Emerson Souza Pires e Flávio Mendes Gonçalves. Se eu falar para vocês que os nomes não me chamaram a atenção, me chamaram. Obviamente, eu fui olhar, fui procurar quem eram esses sócios num golpe de 100 milhões de dólares, né? Então, lendo aqui o final do texto, eles até dizem aqui:
que o Emerson e o Flávio Gonçalves viajaram para o seu país nativo, o Brasil, e congelaram os saques dos clientes este ano. E os caras foram condenados já nos Estados Unidos, e aqui tem as condenações, eu encontrei, da SEC por fraude de investimentos baseada em cripto. Então olha só o que, que a gente vê mais uma vez. Mais um esquema Ponzi, mais um esquema de golpe onde um dos caras, né, se autodeclarou culpado, e o Emerson e o Flávio Mendes Gonçalves viajaram de volta para o Brasil aí para se protegerem e não serem pegos pela justiça americana. Lá nos Estados Unidos, esse cara, esse Joshua, ele está preso. E esses outros dois estão de volta ao Brasil, livres, leves e soltos, né? Jeff, bom dia, Jeff, bom dia. Chegou justo na hora das notícias ruins, né? O BR não extradita, né? O Bitburger colocou ali, o BR não extradita. Não vai julgar. Obviamente, deveria haver um julgamento e tal. Mas já houveram condenações pela SEC sobre esses caras. E a gente vai ter que ver qual vai ser o processo aí feito pelos Estados Unidos para ver se esses caras vão ser pegos ou não, né? Então, essa empresa deles lá, essa Empires X, tá lá. Tem essa aqui, né? Isso aqui era um processo de 40 milhões e o cara se autodeclarou em 100 milhões de dólares. Esse Joshua David Nicholas, né? 100 milhões de dólares. E o Emerson e o Flávio voltaram pro Brasil e estão livre, leve e soltos aí. O Brasil pode julgar eles como se o crime tivesse acontecido aqui. Não sei, Bitburger. Não sei e, sinceramente, eu não acho que vai acontecer alguma coisa, porque... sei lá, cara. Eu não sei. Não sei. Eu quero ver cenas dos próximos capítulos. A única coisa é, se vocês têm amigos... vocês têm amigos que faziam investimentos na Empires X, esses caras saibam que muito provavelmente era mais um esquema de bot de trade automatizado que não existia. Esquema Ponzi, que a galera pegava o dinheiro de quem estava investindo para pagar lucros, né? Dividir lucros com quem estava entrando. Muito provavelmente, de acordo com as alegações da SEC nos Estados Unidos, um deles pode pegar pena de prisão aí por muitos anos. E os dois sócios dele, os brasileiros, estão de volta ao Brasil. E eu não sei como que o processo se dá de verdade. Eu não sei o processo, como ele vai se dar no Brasil, né? Bitburger falou que com as provas nos Estados Unidos, eles poderiam ser processados no Brasil. Não sei. De verdade, eu não manjo, né? Não tô falando não sei no sentido de... é, tô contestando. Eu não sei, porque eu não sei mesmo. Não sei como que vai ser. Tá, mas tá aí mais uns caras que, pra nossa infelicidade, podem ter causado mais um problema de fraude internacional, levando o nome aí do Brasil como um dos países que é a meca das pirâmides financeiras e dos golpes com criptomoedas, pra nossa infelicidade. Então tá aí. Tem os nomes dos caras. O link tá na tela para quem quiser ver, quem quiser puxar mais informações, souber. Eu acho que é só espalhar informação, né? Divulgar. O Brasil podia se chamar Egito, pois é. Eu moro no Novo Egito. Pois é. É Novo Egito, cara. Porque, pelo amor, cara. Né? Nossa, cara. Novo Egito. Que tenso, bicho. Que tenso. Mas é real aí. Mais uns caras aí pra ajudar. O Nordeste ia ser a capital? Ih, Bitburger, aí vai ter briga, hein? Porque eu vou te falar que no Centro-Oeste, uma regiãozinha ali de Niterói, né? Cabo Frio, Niterói.
Ali, Paraná, aquela região ali. Porra, meu amigo, como essa galera tem o dom de montar Ponzi e a galera entrar? A galera fala assim, qual que é o próximo Ponzi pra eu perder dinheiro? E vai lá e pau, perde dinheiro nos Ponzi. Pô, pelo amor de Deus, o galera tem que tomar vergonha na cara e parar. Não é possível, cara. Os caras são serial Ponzers, né? O cara é serial Ponzi, mano. É incrível, incrível. Incrível. Então a gente tem que ficar muito esperto com os nomes desses caras aí. Até para poder questionar publicamente qual é que é o negócio, né? Porque muitos deles não ficam parados. É um negócio atrás do outro que o cara monta. Um negócio atrás do outro que o cara monta. Óbvio que aqui no Brasil, não há condenação. Isso é da parceria que eles tinham nos Estados Unidos. Foram identificados lá como cofundadores. O sócio deles nos Estados Unidos se autodeclarou ponzeiro, né? É piramideiro, de roubar 100 milhões de dólares nesse esquema. Os brasileiros voltaram para o Brasil, então no Brasil não há condenação. E pro Brasil eles nunca fizeram nada, né? No Brasil eles nunca fizeram nada. Mas a gente tem que acompanhar e ver quais são os projetos, porque, putz, cara, tem muito, muito, cara. Não tô dizendo deles, né? Até porque o jurídico fala, né? Você não pode afirmar. E não pode mesmo. Então, eu falo, não seja injusto, Ed, não afirma. Então, eu não afirmo. Mas a gente tem que acompanhar os próximos projetos que eles possam vir a lançar, porque podem ter muitas das características desse tipo de projeto que se assemelha muito a esquemas Ponzi, né? É tenso que os caras aprontam, um atrás do outro. Serial Ponzi, né, cara? Isso é real, serial Ponzi é muito tenso, né? E aí, se não fosse suficiente. O universo meme, né, de ter vindo de brasileiros serem sócios de um esquema Ponzi nos Estados Unidos, ou potencialmente sócios, né, de acordo com as notícias aí produzidas pelos artigos aí da Decrypt, que eu não tô inventando, tá na Decrypt, a Celsius criou um jogo. Não foi a Celsius que criou um jogo. Pera aí, deixa eu refazer. Criaram um jogo nos Estados Unidos, está sendo vendido por 99 dólares. O nome do jogo é Celsiospoli. Não é Monopoly. É Celsiospoli. Está sendo vendido por 99 dólares. O tema é Celsius. Aí é palhaçadinha, né? Aí é trapalhões total. Os caras ficaram meses para desenvolver o jogo. Eu vou te falar que eu compraria. Eu compraria esse banco imobiliário, cara. E eles fizeram totalmente inspirado na Celsius. A galera veio a público aí pra falar: "Ê, vocês estão tirando sarro, um monte de gente quebrou por causa desses caras. E vocês estão fazendo meme em cima da dor alheia e não sei o quê." Eu concordo que é chato para quem participou do esquema e perdeu dinheiro lá. Mas como esses caras foram geniais criando esse jogo do Celsiospoli? Mano, isso é. Cara, a ideia dos caras é muito boa. É muito boa, cara. Os caras que fizeram. Mano, é Monopoly, cara. É igualzinho. O BitBurger já quer comprar, né? Os caras estão vendendo, cara. Deixa eu ver se eu acho o site aqui. Até aqui, ó. Vamos ver se a gente acha. Vamos buscar aqui, ó. Os caras estão aprontando. Vendeu mais um. Feito em Nevada. Vou compartilhar o link dos caras aqui, ó. Tá, aí estão vendendo o Celsiospoli, cara. Procura lá. USA Strong.io. Sei lá. O que é isso? Eu nunca. USA Strong, não conheço. Mas os caras estão vendendo lá, a galera tá muito parecida. Então, fala assim: que a carta Go to Jail só funciona se você for pro o CEO da Celsius. Mano, os caras, mano, fizeram porra. Óbvio, a comunidade tá muito pá com isso aqui. Mas que sacada, mano.
Que sacada dos caras. Olha lá, eles estão falando que o shipping para quem mora nos Estados Unidos é de graça. Né? É de graça, o shipping é de graça. Lembrando aí que a Celsius suspendeu o saques. É uma empresa que já vinha praticando uns retornos aí de juros, pagamentos de juros que não fazia sentido. E apresentaram um rombo de aproximadamente quase 3 bilhões de dólares nas contas de dinheiro de criptomoedas dos clientes que simplesmente sumiu. Desapareceu. Ninguém sabe onde os Bitcoin, as criptos do povo lá foi parar. E eles estão sendo processados, inclusive, pelo governo de Vermont. A gente viu ontem aqui na live, dizendo que os caras passam muita informação falsa e que a coisa parece ser muito pior, né? Lá em Vermont, os caras estão pegando mais pesado. E eu falei aqui, se isso aconteceu, aconteceu por culpa do regulador. Eles ficam enchendo o saco do mundo cripto, mas o que esses caras aprontam e o regulador deixa passar é o que eles fazem no mercado tradicional. Thales Andrade, obrigado pelos 11 meses, Thales Andrade. Obrigado pelos 11 meses. Lembrando aqui, ó, senhores, todos vocês que estão no chat neste momento, escutando o Morning Crypto. Se você ainda não pegou um ticket para o sorteio, cadê? Aqui, ó. Se você ainda não pegou um ticket para o sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, sorteio este que acontecerá na próxima segunda-feira. Não vacile. São mais, ó, olhando aqui, são 506 inscrições. No total de inscrições ativas, é mais de 300 fato. Mais de 300 é fato. Fato. Né? Eu fiquei curioso agora, vou até olhar. Mais que 300 é fato. Deixa eu olhar aqui, eu tô abrindo o dashboard aqui para puxar direto na Twitch. 376 inscritos. Então, olha só. De 376 pessoas que estão aptas a pegar tickets para o sorteio porque são membros do bloco com inscrição ativa, apenas e tão apenas 65 pessoas passaram e pegaram o ticket. Exclamação sorteio no chat aí, Marcia. Exclamação sorteio no chat. Você pode pegar um ou mais tickets, né? O primeiro é gratuito. O restante você usa os bloquitos que você minera assistindo o programa ao vivo. Então, não vacilem. Não vacilem, tá? O exclamação ticket. Pega um ticket. Se você tem bloquitos, você pode pegar mais tickets. E pegar mais e mais tickets. É só sorteio. Não é sorteio. O Cypherpunk ele faz meme, eu tenho certeza. Exclamação sorteio, tá? Exclamação sorteio. O bot vai te mandar um link. Entra nesse link que o bot te mandou. Aí do exclamação sorteio. E lá você também pode pegar um ou mais tickets. Tantos quantos seus bloquitos sobreviverem aí. Então, olha só, são 376 inscritos aptos. Se você tem o Bitcoin na frente do seu nick, você está habilitado, né? Você tá ativo. E apenas 68 pessoas pegaram. Sorte dos 68. Azar dos outros mais de 300 pessoas, né? Lembrando que a Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento. Jeff, exclamação sorteio tudo junto aí. Ou entra no link que o Bitburger chamou aí no chat, aí em cima, né? O Benzido já pegou os tickets dele, né? O Edu Hirata. Tá? Então, peguem seus tickets aí. Como eu disse, o primeiro é gratuito. E os outros também são. Só que para os outros você pega aí utilizando bloquitos, né? Assistiu o Morning Crypto? Farmou bloquitos? Usa os bloquitos que você minerou assistindo o Morning Crypto para pegar mais tickets, né? Ah, mas Ed, eu quero mais tickets do que eu tenho bloquito aqui. Aí, né, meu amigo? Me ajuda a te ajudar. Se dropar uns subgifts aí no chat,
é 1.500 bloquitos por inscrição, né? Por inscrição extra. Então dá para você farmar e acelerar aí se quiser mais tickets para o sorteio. Só tem mais duas dessa wallet. Será a 12ª Hardware Wallet, mas a Ledger Nano S Plus Genesis Edition, só essa e mais uma. Essa não, né? Aquela e mais uma, porque essa é minha. Essa é minha. Tá, então peguem seus tickets. Ô Cyberpunk, hoje eu já vou mandar aquela finta no Horse Racing pra comprar mais uma dúzia de tickets aí em cima dos outros, né? Vai ser. Você tá falando aí de fazer o Horse Racing antes do sorteio, na segunda? É, vai ter o Shitcoin Horse Racing hoje e na segunda-feira, né? Vai ter. Então, beleza. Falamos aí de Celsius. Vamos pra mais um meme? Mais um meme. Falei do sorteio, hein? Apple é Proof of Watch. Gostei, Tuco. Em vez de Proof of Work, é Proof of Watch, né? Tudo bem, é Proof of Work. Mas é Proof of Watch também, né? É Proof of Watch. Essa aqui é meme também. Essa aqui é meme. Eu não posso perder essa corrida. Vai chegar. Já tô chegando lá, já, Jeff. Tô chegando lá, já. Tô até adiantando a pauta. Se você... deixa eu só dar o cenário. Ontem, no Shitcoin Horse Racing, escolheram a LUNC. Escolheram a moeda Terra Classic, que depois da morte e enterro, né? Cremação de Terra Luna. A comunidade resolveu manter, criou-se o Terra Classic e tem um bom monte de gente lá querendo manter isso e falando, não, vai funcionar. E aí o que aconteceu? Olha a treta. Terra Classic anunciou duas coisas essa semana. A primeira, eles vão colocar uma taxa de transação, vai votar, né? Uma taxa de transação automatizada para queimar moedas, para dividir o supply, para diminuir o supply da moeda. Uma moeda morta, que só por causa de uma falha foram emitidas mais de 1 trilhão, não sei quantos trilhões de moedas, ela derreteu, queimou, né? Morreu. Os caras estão querendo colocar uma taxa de transação de mais de 1% só para queimar moeda. Beleza, essa é a primeira. Agora a segunda notícia, vocês não vão acreditar. O NAC tá no chat. Um cara que eu gosto de compartilhar esse tipo de coisa é o NAC, porque o NAC ele adora esse tipo de questão. A segunda, NAC, se você tiver no chat, se não tiver, alguém te avisa. A segunda, mano, é muito inacreditável. A segunda é que os caras subiram de novo. Vocês lembram por que que Terra Luna morreu? Ela morreu porque eles criaram uma plataforma de staking que se chamava Anchor Protocol, que tentava pagar de yield aí coisa de 20% ao ano. Tinha mais de 60% de todas as moedas stakeadas neste único DeFi lá do ecossistema. Em um momento que a galera começou a dumpar, perdeu o PEG e a moeda morreu. Por quê? Porque retorno de 20% ao ano não existe. Não existe. Vocês sabem disso, a gente fala, a gente vê os absurdos que acontecem no ecossistema. Mas você acha que depois de passados alguns meses, depois da queda de Terra Luna, o que que eles iam fazer? Esses caras colocaram de novo no mercado outro stake. Anchor Protocol era quanto? 20% ao ano. Mas vocês acham que eles iam achar suficiente 20% ao ano no stake para colocar de novo o 20% ao ano? Não, né? Eles não iam fazer de novo com 20% porque a galera não ia cair
nessa de 20% ao ano. Então, o que, que eles fizeram? Eles fizeram um stake que paga 37,8% ao ano. Pelo amor de Odin! Olha o que esses caras botaram no mercado de novo. É inacreditável! Inacreditável! Se Anchor Protocol com 20% já é um absurdo, que é impossível de se sustentar no mercado. Impossível. Quebrou e levou pro buraco. Terra Luna com 20%. Os caras me pegam no mesmo fucking protocol e me colocam lá stake, dando recompensa de 37,8%. E se você rodar um validador da Lunk, 42%. Mano, na boa, só cai quem quer, né? Só cai quem quer, não é possível. E o que aconteceu? A galera entrou stakeando, mano. A galera entrou stakeando. Tá com 30 milhões de dólares. A moeda de market cap já tem mais de 300 mil dólares stakeados no fucking protocolo pra fazer a mesma coisa de quando o troço quebrou, cara. É furada, mano. Run. Que é isso? É inacreditável. Juro pra vocês. Quando eu vi essa notícia hoje de manhã... O que a gente pode... Mano, eu não sei o que falar. Eu só tô mostrando aqui, ó, tá na tela. Staking Rewards. 37,8%. Já botaram 300 mil dólares no protocolo. É inacreditável. É inacreditável. Eu não sei o que falar. A não ser xingar esse povo. Você tá de brincadeira comigo, cara. Puseram calculadora pra saber o quanto você vai ganhar se você colocar $1,000 lá, porque sim, você vai ter 37, vai sim ter 37%, 37,8% ao ano. Vai sim, vai esperando, cara, é muito absurdo. Merece, não merece, Jeff? Eu concordo contigo, merece porque não dá. É inacreditável. Os caras estão simplesmente fazendo a mesma coisa de novo pra pegar um monte de tonto. Pra usar um adjetivo suave. E tá lá de novo. Puseram de novo o protocolo de stake no ar. É brincadeira, cara. É brincadeira. Inacreditável. Continuando a era dos memes. Ontem vocês acompanharam aí o falecimento da Rainha Elizabeth, eu viajando, da Rainha Elizabeth, desculpa, essa é culpa aqui da, ainda tô acordado, né, então aqui o cérebro ele tá trabalhando aqui numa sintonia diferente ainda hoje, né, acabou meu café, eu preciso de café, quero café, né, preciso de café. Bom, com o falecimento da Rainha Elizabeth, o que o povo fez? A Kim até me mandou no Instagram, aí no meio da madrugada, mandou, sei lá que horas que mandou, eu vi hoje de manhã, né? Me mandou aí. É, nasce bote e querer virar humano é burrice, né? É. Por que você tá zoando? Dormi sim, Jeff, dormi três horinhas, 2 horas e meia, né? 2 horas e meia. Peguei 2 horas e meia de sono, tá bom, né? Tem o final de semana aí, depois eu durmo mais tarde aí, né? Uma hora eu durmo. Opa, ô Kim, vamos combinar que não é hora nem momento pra você ficar atacando o nosso bote tuco, né? Eu acho que tem que respeitar o nosso bote tuco aí. Eu acho que tem que sossegar o facho aí. Deixa o bote. Né? Ah, só tô me comportando de acordo com ele. Kim, você se comportando de acordo é o que assusta, né? É o que assusta. Deixa o bote quieto. O Tuco tá tranquilo. O senhor Botoshi faltou hoje.
né? A Dani pegou o senhor Botoshi aí, já a gente já sabe quem que sequestra os bots, né? Então a Dani já levou o senhor Botoshi aí, o senhor Botoshi não conseguiu nem vir pra live hoje. Mas falando de meme aqui, os caras criaram uma série de mais de 30 tokens scam na Binance, óbvio, porque na Binance você entra em 2 segundos, coloca, cria token lá, né? Criaram até, cara, é inacreditável, criaram até o token Queen Elizabeth Ino. Saudades de quando eu podia colocar a Kim na sala de espera. Aí a gente pode combinar depois aí, Tuco, né, pra acontecer. A gente combina depois isso aí direitinho, né? Tudo que é combinado é melhor, né? Fabillion se livrou dos patos da Dani? Porra, Fábio! Que mancada, mano. Coitado da Dani. A Dani é... Ó lá. Ó, eu vou falar, não é coincidência. Cadê Daniele Morales? Cadê senhor Botoshi? Só tô dizendo, só assim... Não sei. Não acredito em coincidência. Cadê Daniele Morales e cadê senhor Botoshi? Só tô jogando, né? Só tô dizendo. Mas então, voltando aqui, né? Voltando. Nosso mercado é muito insano. Nosso mercado realmente é muito insano. Queen Elizabeth Ino é inacreditável os caras criarem. Inacreditável. Mais de 30 tokens. Mais de 30 tokens. E não é só isso, não. Criaram um NFT. Que isso aqui não faz o mínimo sentido. Criaram uma imagem pixelizada da rainha, da falecida rainha. E o NFT começou a escalar preço. Por quê? Porque o mercado é de cracudo. O mercado cripto é de gente, cara, que é inacreditável que essa galera... É essa galera que dá esse reforço negativo pro mercado, que incentiva a galera da LUNC a colocar um stake de 37,8%. É o mesmo tipo de gente, cara. A galera fica procurando... Não é possível. A galera fica procurando lugares para perder dinheiro. Tem tantos projetos que fazem sentido da existência do NFT, mas não. Olha para essa tela, olha a Rainha Elizabeth registrada nesse NFT e os caras negociando e pampando o valor disso, cara. Minha avó era jovem quando a Dona Beth já era uma senhora, né? Hoje tenho quase a idade da Beth. Aí o Jeff, ele fala isso, aí eu lembro que eu sou mais velho que o Jeff, e aí eu entro numa deprê. Mas pelo menos, Jeff, o senhor Fábio Oliva e a Daniele Morales são mais antigos que a gente. Então, assim, eles jogavam ping-pong com os dinossauros, né? Com o pterodáctilo, então eu fico mais susto. Bem-vindo ao Shitcoinlandia, a nova Cracolândia. Pois é, Gabriel, é a nova Cracolândia, é a Shitcoinlândia, né? Os caras são tudo cracudo, cara. Isso é inacreditável. É criar séries de NFTs da rainha e criar... série token da rainha e criar série de NFTs das rainhas. E o pior, o site lá. Cadê o site? Olha só isso, cara. Fizeram até o QueenDAO. Não faz sentido. Não faz sentido. Queen's Gallery. O que, que tem na Queen's Gallery aqui? Ah, não tem. Tá na Super Rare. Sei lá. Tá na Super Rare. Não, Super Rare é o tipo, né? Não tá na... Mas não tem nada na galeria aqui, né? Cadê a galeria? Esse aqui é Hall? Private Hall. Royal... Ah. Tem preço? Vamos ver se tem preço. Cara, os caras fizeram uma porrada. Venderam uma porrada disso aqui, cara. É bizarro. Esse tipo de coisa não tem sentido, saca? Esse tipo de coisa é o tipo de projeto que não tem sentido. Não tem sentido. E isso é muito bizarro. Esse ecossistema é maluco. É muito bizarro. Muito bizarro. Mas bom, passadas as notícias, então,
Faz as notícias, então. Eu acho que é hora. E chegamos aí no Shitcoin Horse Racing do episódio 299 do Morning Crypto, que acontece agora. E no Shitcoin Horse Racing, você se lembra, você que está aí no chat pode ajudar a escolher qual criptomoeda vai montar os cavalinhos da corrida, né? Então você pode escolher aí as moedas, são as top 100 do CoinMarketCap. Mas já vai acabar, MC. Quero o episódio de 5 horas, tá de... igual ao Space. Mas aí o streamer não aguenta. O streamer já é um senhor de idade. Tem que, pô, né? O senhor streamer aqui precisa também se alimentar, se hidratar com café, né? Eu preciso tomar um banho de café lá, colocar café lá no chuveiro. Eu preciso tomar muito café, cara. Não dá, eu tô ficando sem voz já. Já vai pro espaço, né? Então, lembrando que a variação da moeda aí na última hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias ou 60 dias, influencia diretamente na performance do cavalinho. E para participar e ter a oportunidade de repente, escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho aí, é só escrever cavalinho no chat. Escreveu o cavalinho no chat, você já estará inscrito. E aí eu vou sortear e vamos ver quem vai ser o primeiro. Então, manda cavalinho no chat aí que é hora, hein? Que rufe os tambores. Vamos ver quem vai ser o primeiro a escolher. Qual é a gente que vai montar o cavalinho branco? Afonso Neto, é ele, ó. Tem 9 aí já inscritos, né? Afonso Neto. Fala pra gente, Afonso, qual é? Qual criptomoeda? Pode ser o Bitcoin também. Luna ou Lunk? Luna. Vamos de Luna, então. Olha lá, então. Luna. Tá aí, né? Então, não é dragãozinho. Para de zoar. Não é dragão, pô. É cavalinho, pô. É cavalinho. Para de zoar meus cavalos aqui. Vou ter que pagar o imposto da MK4. Se me sortearem, já pode sortear outro. Valeu. Bom, beleza. Então, vamos lá ver o próximo agora. Quem vai montar o cavalinho azul? Vai ser cavalo com turbo, esse branco? Mas é ele que tá sempre chorando aí no chat. Cypherpunk Cosmopolitan. É tua oportunidade, meu caro. Nossa, vamos por Luna versus Lunk, cara. Luna versus Lunk. Vai ser da hora essa corrida. Luna versus Lunk vai ser da hora. Essa vai ser boa. Então vamos ver agora quem vai escolher a criptomoeda que vai montar. Dá para escolher o cavalinho da rinha? Dá, Jeff. Manda cavalinho no chat aí. Escreve cavalinho que dá para escolher, cara. É assim que funciona. É a galera que escolhe. É só escrever cavalinho aí no chat que já tá inscrito. Vai lá, Jeff. Eu já vou cadastrar o Jeff aqui, vai. É que é a primeira vez do Jeff. Tá aqui, não. Tá inscrito. Então vamos ver quem vai montar o cavalinho do Palestra. O cavalinho verde do Parmeira. Nossa, esse aí também. Esse cava, hein? O meu xará. Esse cava umas criptomoedas do além no CoinMarketCap. Cara, ele deve ficar analisando a API do CoinMarketCap igual o Elber faz. Nunca eu pela segunda vez. Ó, Cypherpunk está sendo escolhido todo dia aqui, cara. Você tá reclamando? Ah, foi o Edilson que falou que se fosse... foi ele que falou, não foi? Ou não? Se for eu vou pagar o bagulho, o imposto aqui. Foi ele, vou ter que pagar o imposto do MK4. Beleza. Edilson, então eu vou sortear outro, tá? Porque você mandou uma mensagem lá em cima. Vamos ver o próximo. Ele foi pagar o imposto. Gabriel Soares deve. Manda pra gente, Gabriel. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho do Parmeira aí? Cavalinho Palestra.
Manda aí, manda aí. Top 100 do CoinMarketCap. Será que vai racasar também? Não, Atom, Atom. Então mandou uma Atom aqui. E o cavalinho caramelo? O cavalinho das ruas? Quem que vai escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho das ruas? Mas é ele, Jeff! Jeff Bitcoinheiro, o próprio! O próprio! Chegou hoje, já chegando aí, ó. Que var que nada, Kim. Deixa em paz aí, Kim. Deixa em paz. Que marmelada o quê, mano? Se liga aí. Jeff, manda pra gente qual criptomoeda você vai eleger pra montar o cavalinho das ruas. O cavalinho caramelo das ruas. Uma top 100 do CoinMarketCap. Que é o que a API aqui pega. Manda pra... Pode ser qualquer uma. Qualquer uma. O Bitcoin do fake Toshi, putz, cara, aí você vai pôr a moeda fake, né, cara, porque aí não é moeda, aí é fake do fake, né, porque a BSV, que é fork da Bitcoin Cash, é fake do fake, aí fica difícil, né, ô Jeff, eu até tentei ajudar, né, o nome dela, na verdade, é Bitcoin... Como que o pessoal falou que era? Era Bullshit's Vision. BSV é Bullshit's Vision. O chat mandou aí outro dia, né? Então tá aí, ó. Já estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado de Luna, exclamação bet, branco, e a quantidade de bloquitos que você vai apostar no cavalinho branco. Mas se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho azul montado pela Lunk, que é aí, né, a Luna derretida, né, Luna que crashou, exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho do Parmeira montado pela Atom, o cavalinho nuclear aí, exclamação bet verde. Ou... Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, montado aí pela Bullshit's Vision, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Olha só, Daniele Morales, eu tô te vendo no chat. A Daniele acabou de voltar. Cadê o senhor Botoshi, Dani? Cadê? Então, lembrando que ao final da primeira volta... Eu fecho as apostas, tá? Então as apostas serão fechadas ao final da primeira volta. A gente vai dar a largada e que vença o melhor cavalinho. E é dada, meu Deus! Que isso, Luke? Que porra é essa, mano? Que isso, velho? Que porra é essa? Desturbo no cavalo, mano. Que porra é essa, cara? Meu Deus! Mas tá vindo Luna aí com tudo, cara. Vai conseguir pegar? Não vai, vai passar, cara. Luna vai passar e passou aí. Acaba de fechar a segunda volta. Meu Deus! Meu Deus, que corrida é essa, velho? Ficou pra trás Luna, que tava disparada. Quem tá à frente aí é Luna. E vai chegar em primeiro. Disparou, Luna! Meu Deus! E fecha a corrida aí, Luna em primeiro lugar, Lunk em segundo. Em terceiro lugar vem aí a Bullshit's Vision montando o cavalinho caramelo. Não foi, tem mais uma volta. Não, tem que se ferrar, meu, desculpa aí, Jeff. Terceiro lugar, a Atom. Quebrou a pata aí. É porque é fake do fake, né? Aí não tem como, aí não tem como, não tem como, por causa da velocidade eu vou até rodar de novo, vou pagar essa e vou abrir outra, não deu, cara, vou fazer outra, vou pagar já essa, eu vou abrir outra, então fechou aí, corrida de Luna. Dragão cheatado, kkk. Ó, tô pagando 60% aí no branco, tá pago Luna, eu vou até abrir de novo aqui, ó. Só porque, nossa, foi muito turbo, cara. Foi muito rápido essa.
Oi? Não, foi Luna. Foi Luna, foi o branco. Chegou em primeiro, cara, passou Lunk. Lunk disparou na última volta, mas não conseguiu pegar. Luna fechou aí primeiro. Então, vamos lá, vai. Segunda rodada, segunda e última rodada, chat. Segunda e última rodada aí do Shitcoin Horse Racing, tá? Vou até resetar a parada aqui. Manda cavalinho no chat de... Opa! Manda cavalinho no chat aí, tá? Que eu já vou fazer o sorteio. Deixa eu só colocar aqui 3 voltas. É que foi muito rápido, cara. Foi muito rápido. Foi muito rápido. Ô, Crypto Ninjas, tem a segunda chance de você perder tudo de novo, Crypto Ninjas. Aí no cassinão do Morning Crypto. Pelo menos perde bloquito, né? Porque o mundo cripto é cassinão mesmo, né? Então, vamos lá. Vou sortear o primeiro já. Vamos ver qual vai ser a criptomoeda que vai montar o cavalinho branco. Sem mais delongas. Ah, mas é o bot. É o bot que vai escolher. É o bot que vai escolher. Que VAR que nada. Olha lá, isso que dá pra apostar em shitcoin. Tomou a volta, né? Mas pegou a pior das piores, né? É fake do fake, né? É do fake Toshi, a Bullshit's Vision. É fake do fake. Aí fica difícil. Tem gente que bota cachorro pra correr a corrida de cavalo também. Ô, Tuco. Cadê, Tuco? Tá demorando aí, mano. Manda aí. O chat vai abrir contagem, Tuco. Eu vou ter que escolher outro. Vai racasar. Lunk. Então, dessa vez, o cavalinho branco tá sendo montado de Lunk. Aí, hein? Os caras vão apostar em Lunk. E outra. Tem aquela história. Pode apostar mais de uma, tá? Opa, que eu não tô aqui na tela do cavalo. Pera aí que eu não abri aqui, né? Tá aqui, ó. É, se quiser mais gente aí, se o cavalinho azul quiser correr de Lunk também, pode. Vocês sabem que pode, né? Pode correr os 4 cavalinhos, pode correr de Lunk. Nossa, Gilson, tem que pagar. Nossa, que porrada. BTT, Thiago, manda aí pra gente, BTT. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul aí? Manda aí. Luna? Vocês se inverteram agora? Ô, oh, Kim, obrigado aí, Kim. Dropou um subgift pro Gag. Obrigado. Olá, Gag. Agradece a Kim aí, cara. Pois é. 281 subgifts. Ô, Kim, obrigado, cara. Obrigado de coração. Eu tô offline por quê mesmo, Ed? Você tá offline? Por que você tá offline? Não tô offline. Não, o Cypherpunk chora, né? Mas o Cypherpunk chora. Parece o Bitburger. Deve ser a mesma pessoa. Vamos ver quem vai escolher o próximo aí. Cássio Marcon. Cássio, é tu, cara. Fala pra gente qual que é a criptomoeda que vai montar o cavalinho verde do Parmeira. A participação do Jeff foi F, né? Hip total do Jeff. Manda aí, Cássio. Qual criptomoeda? Sol? Então, o cavalinho verde vai correr de Solana. E o cavalinho caramelo vai correr de... Quem vai escolher? Fabillions! Manda pra gente, Fábio. Qual criptomoeda... Zé Collab, como faz pra ganhar a inscrição? Aí é o chat, Zeco. É o Zé Collab, né? Aí é o chat. Vai de Luna também, nossa, o Fábio zaralhou as apostas da galera. O Fábio zaralhou as apostas da galera. Deixa eu pôr aí, abrir. Olha aí, ó. É, então, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho branco montado pela Lunk, inverteu as posições dos cavalinhos agora, hein? Exclamação bet branco. E a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é Luna montando o cavalinho azul, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde montado pela Solana, exclamação bet verde. Ou, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho das ruas, montando Luna de novo,
exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que ao final da primeira volta eu encerro as apostas. Então, desejo muita sorte para vocês, que vença o melhor cavalo. E é dada a largada, sai na frente, Lunk disparado, mas Luna passa na primeira posição e vem Luna de novo na segunda, passando o cavalinho azul. E passa a primeira posição, cavalo azul. E vai que vai, empurra disparado o cavalinho da Luna aí. Meu Deus, alguém para o desgraçado cavalo, mano. Que é isso? Que é isso? Mas não deu nem pro cheiro, velho. Mas não deu nem pro cheiro. O que aconteceu, velho, nessa corrida com esse cavalo azul? Tá muito quebrado, cara. Eu não sei o que aconteceu com o Terra Luna. Que desgraça. Que desgraça, mano. Cara, que aconteceu? Essa parada aí dos 37% aí, mano. O mercado é maluco. O mercado tá pampando Luna e Lunk, cara. O mercado tão pampando. Ah, deu mais de 120%, estão falando ali no chat, ó, Milton Amâncio. Ah, cara, não vou nem... Não vai esperar. Solana? Solana não vai nem completar a corrida, né? Quem ganhou aí, ó, foi Luna Azul. Vou até resetar aqui. Quem ganhou foi Luna Azul. Não vou nem esperar chegar. Foram 3.097 bloquitos de 13 participantes. Luna Azul com 30%. Paga, marreco! Passem os seus bloquitos. Refund é Brasil. Que refund que nada. Refund. Não entendi nada disso, não. É... Deu 120%, Milton Amâncio? Eu vou até olhar. Vou até olhar. Que desgraça é essa, cara, que aconteceu? Lunk. 17. É... Luna. You don't know pump up. You don't know pump up é deal. 6 rocket é deal. 6 rocket é deal. 6 rocket é deal. 6 rocket. Que... Cara. 200%. De ontem pra hoje, Terra Luna. Esse mercado não tem o mínimo cabimento. Não faz sentido. Não faz sentido. 238%. Olha o que esses caras estão fazendo. Vocês estão vendo aí um pump acontecendo neste... Minha nossa, meu amigo. Minha nossa, minha nossa. É absolutamente irracional. Não tem sentido o que está acontecendo. Não tem sentido a Lunk lançar um stake nos moldes da Anchor Protocol, mas dando 37,8%, não faz sentido. E não faz sentido Terra Luna estar pampada 238% nesse exato momento. Não faz sentido. Isso aqui é pump dump, cara. Isso aqui é muito absurdo. Isso é muito absurdo. Olha lá, o Cyberpunk falando isso. É mais coisa próxima de conteúdo pornô que você pode assistir com as crianças na sala. Pois é, cara. É um absurdo. É um absurdo. É pegadinha do malandro isso. É pegadinha. Por conta disso... Eu vou abrir as apostas da Terra Luna pra segunda-feira. Só por conta dessa palhaçada. Vamos ver na segunda-feira em que pé que vai estar a variação da Luna. Agora eu tô curioso. A gente vai voltar nesse assunto na segunda pra ver em que pé que vai estar isso aí. Ó, tá aberto já. Então a gente vai na segunda-feira olhar a variação aí. Opa. De Terra Luna, pra ver se ela vai estar positiva ou negativa. Né? Porque assim, subiu bastante. Vai ter força e vontade. Perguntei pra continuar para um subindo. Colega como ele investe em criptomoeda, tipo é seguindo preço e biruta de aeroporto. Meus pêsames aí pro teu colega, Gag. Meus pêsames pro teu colega. Ele terá experiências muito estranhas aí, viu? Experiências muito estranhas no futuro próximo. E para encerrar o programa de hoje, episódio 299,
Episódio 300 real, né? Episódio 299 do Morning Crypto. Sorteio de Satoshis. Então, se você quiser participar, é só mandar Satoshitos no chat. São os últimos 45 segundos aí para você escrever Satoshitos no chat e concorrer ao Satoshi. Serão 200... Oh, eita, 200, parou. 2.299 Satoshis aí pela Lightning Network. Para o feliz ganhador, eu dobro em bloquitos. Ah, pô, Thiago, obrigado. Amanhã tem a live lá no canal do Eu Uso BTC, lá com o Huberto, com a Kátia e com o Diego Collin, o mago da Lightning Network. Né, a gente vai bater um papo lá à tarde, vai ser às 14h no horário Brasil. Então, quem quiser, cola lá, eu mando mensagem aí. É, lá no canal do Eu Uso BTC, marquem nas suas agendas aí, Eu Uso BTC no YouTube, né? Eu Uso BTC no YouTube aí. Eu vou até confirmar o endereço, eu vou passar para vocês, vou confirmar o endereço já já, tá? Vou confirmar o endereço já já. Então, o NAC, tô com eles, eu vi, estão fazendo um programa juntos de segunda, de quarta-feira, não é, o NAC? De quarta, né? Que eu vi lá que você faz análise on-chain do Bitcoin. Não é isso? Passo, eu mando lá no Discord o canal. É na segunda. Ó, o NAC tá toda segunda-feira lá no canal do Eu Uso BTC. Aí falando sobre análises on-chain do Bitcoin. Toda segunda. O NAC também é um cara super bacana de você acompanhar. Sigam o canal do NAC Invest, Lucas NAC Invest. Lá no Instagram também. On-chain e modelos gráficos, tá? Aí essa parte é investimento, mandinar, on-chain, aí é tudo com NAC aí. Eu não manjo nada dessas paradas. Minhas análises de on-chain é tudo basics, né? Ah, o Diego é foda demais, né, Jeff? Diego é foda demais, né? Vamos combinar que o Diego é muito foda, né? Então, olha só, vamos lá então pro sorteio. Já falei demais, né? Então, amanhã, às 14h, 14h, é o endereço do YouTube? É esse mesmo. É esse, ó, já vou até... Tá aí, ó, o link. Tá aí o link. Tá, já tá com o QR... Opa, cadê o QR Code? Tá o QR Code de volta na tela aí. Amanhã, ó eu aí de Body de Ed, né? Obra do senhor Balotinha aí. Body de Ed e o Diego Collin falando aí sobre construindo sobre o Bitcoin. Construindo sobre o Bitcoin. Vamos bater um papo lá. Eu, o Berto, a Kátia e o Diego, cara. Vai ser um bate-papo super bacana. Às 14h, lá no Eu Uso BTC do Huberto Leal. Aí nesse link que tá no QR Code aí pra vocês. Tá? Nossa, ontem foram 5h40 de conversa, né? Putz, foi bastante tempo. Mas vamos voltar pro nosso sorteio. Já quem se inscreveu, se inscreveu. Quem não se inscreveu, não se inscreve mais. Que rufem os tambores. E quem será o feliz ganhador do episódio 299 do Morning Crypto? Mas é ele! O cara acabou de perder aí mil e tralalá de imposto. Parabéns, xará. Parabéns. Racazou e foi de novo. Que é, não tem opção, dois sistemas aí. Racazou lá, né? Tá aí, ó. Edilson voltou aí, ó. Não tem essa de colocar contagem regressiva pra Edilson, não, cara. Não é possível. É possível sim, cara. É possível sim. Olha, Edilson, meu xará, parabéns, cara. Tô te mandando nesse exato momento aí na Twitch. Já sabe que pra sacar os seus Bitcoin. É preciso. E mané, VAR é preciso nada não, ó. Tá funfando o sistema. Então, cadê Edilson? Depois o Tito quer me banir. Banir Edilson, Thiago e Tito. Se banir o Edilson, não tem Morning Crypto. Fica de ideinha aí, pra você ver se não vai ser banido aí. Ficar de palhaçadinha também. Então, ó, Edilson, já mandei pra você os Satoshis. Isso é marmelada. E marmelada é bom com queijo branco.
E eu já vou mandar também os seus bloquitos aí. Aí são. Quantos? Espera aí que eu tenho eles aqui. São Nem durante a lide ele larga os 4.598. autos. 4.598 bloquitos. Para dar mais uma fortalecida aí. Já que pegou a MK4, né? Foi pagar o imposto do MK4, merecido Babalu. aí. Né? Pegar mais tickets pro sorteio da Ledger, né? Tá feito já, tá acreditado, Edilson. Já foi acreditado aí, né? Já hoje os esquemas oficiais aí não estão, né? O WB400, tudo. Então não tem ninguém aí pra tentar roubar seus satoshizinhos. Edilson já sabe. Wallet na Lightning pode ser a Zibidi, pode ser Blue Wallet, pode ser Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Blue, já falei, Moon Wallet, Bipa, né? Pode, tem diversas wallets da Lightning Network, basta dar uma pistolada aí no monitor, que os Satoshi serão transportados como mágica aí para sua wallet, para mostrar que sim, o Bitcoin tem uma rede de pagamentos em tempo real, na velocidade da luz e muito barata, mas muito barata, muito barata. Tá? Comprar pão com esse pendrive. Vocês parem de se desfazer aí da Ledger, tá? Porque senão eu vou começar a banir quem ficar zoando a Ledger. Isso não é pendrive, não, cara. Isso não é pendrive, não. Aliás, lembrem-se, sorteio da Ledger na Vou segunda-feira. descer os Não bloquitos, percam. capa. Que não, que hold bloquito, cara. Bloquito não, hold a Satoshi, velho. Bloquito é para gastar. Bloquito é para pegar ticket pro sorteio. Que a galera, deixa eu ver se ainda tem muita gente vacilando aí, ó. 71 de 300 e uma porrada. Tem 72 pessoas que pegaram tickets para o sorteio. Depois não reclama, diz que não tem sorte na vida. Não consigo ganhar. Não consegue ganhar, cara. Você tem inscrição ativa. São mais de 370 pessoas com inscrição ativa e só Ed vai 70 trocar seus pegaram ticket. bloquitos por satoshitos. Não, quem vai trocar bloquito por Satoshi? Que nada. Não vai ter essa, não, cara. Satoshi você ganha, bloquito você gasta. No programa. É assim que funciona, é essa regra, você sabe que é assim. Não vem com historinha, não. Não vem com historinha, não. Eu entendo que é golpito. Se eu cair na de vocês, eu tô lascado. Né? Se sobrar, eu tô lascado. Vai vender seu pendrive, né? Porra, dói, né, Jeff? Dói, dói, dói. Dá uma pontada no peito, não dá? Escutar uma dessa? Dá uma pontada no peito. Ticket do sorteio na minha mãe é mais barato. Na sua mãe? Porra, Pedro. Que lugar estranho aí pra você vender ticket do sorteio, cara. Não faz isso com a tua mãe, não, cara. Não põe a tua mãe no meio dos tickets do sorteio, não, que não vai dar bom, não, velho. O chat não deixa quieto, não, cara. Tem uma gangue aí dentro do chat, você fica. Coitada da mãe do Petri, velho. Porra, Petri. Coitada da mãe do Petri. Ô, assim, meus sentimentos aí, mãe do Petri, coitada. Né? Que filho, que filho, que filho maldoso que a senhora tem, mãe do Petri. Tenho certeza que a senhora não merece um filho como o Petri que fica vendendo ticket aí na senhora. Não merece, a senhora não merece. Tenho certeza que a senhora não merece. O Petri saiu. Petri tem irmãos? Saiu estragado, né? Cair vendendo ticket na mãe aí. Mancada, Petri. Não faz isso não, cara. Respeita a tua mãe aí, velho. Coitada da mãe do Petri. Bom, galera. Porra, cara, desculpa. Né? Não dá. Porra, Petri. Aí você levantou a bola, né, Petri? Caraca, mano. Falou que Bitcoin não tem uso que ninguém quer. Fala, cara, você não quer, velho. Eu quero, né? Eu quero. Por favor. Por favor, vai fazer aquela carinha, né? Assim, você não quer mesmo, né? Vamos aí. Maldito corretor automático. Caraca, né? Sempre o corretor, Petra. A gente sabe. A gente sabe. Né? É sempre o corretor, corretor, né? É sempre o corretor. Culpa do corretor. Tô ligado. Posso vender meus bloquitos pra ela. Olha os caras já. Deixa a mãe do Petri em paz. Deixa a mãe do Petri em paz, é que ela não tem culpa, né? Então, galera, eu já vou agradecendo aqui. Obrigado pela participação de todos. Obrigado pela bagunça. Mais um Morning Crypto, episódio 300 real hoje. A gente iniciou lá no piloto, no episódio zero. Essa madrugada,
como parte das comemorações, teve o Spaces lá, que ficou gravado lá no Twitter do Jeff. Se eu ganhar pendrive, vou usar o endereço de @DaniMRLZ. Ô, Realistic Duck, toma cuidado aí, que se você ganhar o pendrive... Primeiro que não é pendrive, respeito aí, vai ser banido. Segundo, que se você ganhar a Ledger, eu tenho certeza que a Dani vai tomar essa Ledger de você. Principalmente porque tu não tem braço pra segurar. E ela, nossa, se vocês vissem a obra de arte que a Daniele Morales fez de um pato estufado esses dias, vocês não têm ideia do que ela tá aprontando. Pede pra ela a foto lá no Instagram. Daniele Morales está produzindo aí o Realistic Duck estufado de pelúcia. E ficou da hora. Amanda aqui que te deu ração de qualidade vitalícia. Você percebeu as palavras. Daniele Morales não falou que vai te dar ração vitalícia. Ração de qualidade vitalícia. Eu conheço a peça. A pegadinha tá nos detalhes. Presta atenção. Ela já sumiu essa semana aí. Sumiu com o Sr. Botoshi duas vezes essa semana, né? O Sr. Botoshi não voltou até agora. Ela tava sumida. Agora voltou. Ah, voltei. Voltei. Magicamente na hora da corrida. Pois é. A gente sabe, Dani, a gente tá de olho. Ninguém mais cai nessa. Ninguém mais cai nessa, né? Então, pessoal, deixando a palhaçadinha de lado, obrigado pelos subs, obrigado pelos follows, obrigado pela sua participação, pelas mensagens, pelos áudios. É, o programa hoje foi bom. Obrigadão. O que é isso? É, criptomoeda, né? E na próxima segunda-feira, então, sorteio da nossa Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Se você não pegou ticket, pegue. Pare de vacilar. Só tem mais duas. S mais uma. Menos o Rakas Fizika. Isso, faça um L. Tem jogo da Loud. O Rakas Zika. Rakas, nem se pronuncia, pelo amor de Deus, que a Loud perde hoje. Tá, nem assiste. Nem assiste. Que Shiba, já bane. O Juniz não vai nem participar na segunda-feira, já vou deixar banido desde já. Galera, super agradeço a participação de todos, agradeço sua audiência, amo vocês. Se cuidem, fiquem seguros. Até a próxima segunda. Juízo com seus investimentos aí. Crepe até mais. Moeda. Ótimo final de semana. Bitcoin. Tchau. O que é isso?